goat. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Let's go, meu povo! Estamos chegando com futebol ao vivo e de graça para você. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, porque hoje é dia de campeonato pernambucano aqui na nossa tela e um jogaço, viu? Entre um dos gigantes do estado contra um time que está pavimentando um caminho muito legal para também se tornar uma referência do futebol de Pernambuco. Hoje é dia de ver Retrô e Náutico ao vivo, de graça, com imagens, comentários e tudo mais que você tem direito. Muito prazer, eu sou Vitor Borges. E eu sou Gabriel de Castro, estaremos juntos aí nesse pré-jogo de Retrô e Náutico. E pessoal, já vai aí, ó, olhando nos comentários aqui do nosso chat, né, no YouTube, tem enquete no ar, tá? Quem você acredita que vence o jogo de hoje, Retrô ou Náutico? As duas equipes que têm, né, basicamente aí os mesmos objetivos nesse campeonato, né, Vitor? Exatamente, porque a gente está chegando na fase final dessa primeira etapa do estadual, os dois brigando ali na parte de cima, muito próximo de garantirem suas vagas para a próxima fase, mas o Náutico não quer jogar aquela fase ali antes das semis, né, quer se classificar direto. O Retrô também está na mesma toada e, além disso, tem aquela briga pela vaguinha na Série D que cairia muito bem, né, cara? Isso, Vitor. Até porque, ano passado, o Náutico acabou sofrendo essa eliminação precoce para o time do Salgueiro, né, numa fase anterior às semifinais. Para quem não lembra, o primeiro e o segundo se classificam direto ali para as semifinais. Do terceiro ao sexto tem um playoffzinho extra, né, uma espécie de quarta de final para chegar até as semis. Então, assim, é muito importante que o Náutico, obviamente, para o Retrô também, se classifiquem direto, né? E para a Fênix, né, tem também toda a questão também de uma vaga já na Série D, né? O Retrô que está disputando principalmente ali com o Santa Cruz, uma vaguinha na Série D do Brasileirão. Então, um jogo que vale muito nessa tarde de hoje, né? É, muitas camadas aí nesse duelo entre Retrô e Náutico, entre Náutico e Retrô. E você é nosso convidado para ficar com a gente desde esse esquenta até o apito final, porque vai ter muita coisa por aqui ainda. Tem daqui a pouco informações sobre as duas equipes, vão rolar também as odds para você que gosta de apostar, para você que é torcedor de rival aí de Náutico e Retrô, algum outro time de Pernambuco quer ficar de olho só nas odds e secando seus concorrentes, aqui também é um lugar que você vai encontrar diversão e entretenimento. E a gente está chegando, como falamos já, nessa fase final de classificação do campeonato pernambucano, e os dois times com ótima campanha, né, Gabriel? E com defesas muito sólidas, o que é muito interessante. Sim, temos as duas melhores defesas do pernambucano até então, né, os dois times que sofreram menos gols, e o Náutico ainda é o último invicto do campeonato, né? E se continuar nessa toada até um suposto título, por exemplo, seria o tetracampeonato, né? A quarta vez que o Náutico conseguiria aí um título invicto. Então, assim, temos duas equipes que são montadas a partir da defesa e que têm características tanto defensivas como ofensivas muito fortes, né? Então, assim, promessa de grande jogo aqui na tela do Gold. Com certeza. E tem um elemento a mais, que o Roberto Fernandes, técnico do Retrô atualmente, foi campeão pela última vez do estadual, comandando o Náutico contra o Retrô. Na sua opinião, é vantagem para o time do Retrô ter um cara que conhece tão bem assim o outro lado? Eu acredito que sim, Vitor, que é importante. Embora tenham algumas peças do elenco que já não são as mesmas, né? Mas é bom porque quando você conhece o adversário, a estrutura e principalmente a história do outro time, você consegue, né, se preparar melhor para a partida. Levando em consideração também que o Retrô tem o Giva, um dos artilheiros do campeonato, né, que está escalado. Daqui a pouquinho o pessoal já vai soltar a escalação, mas vem pronto para o jogo de hoje também. É um bom teste para essa defesa do Retrô, né, que divide justamente com o adversário de hoje, o Náutico, o posto da melhor do campeonato. Então, bora mergulhar nos detalhes aí de Retrô e Náutico, que daqui a pouquinho se enfrentam lá na Arena Pernambuco. Olha como chegam os dois times para o jogo de logo mais. Ó, 14 pontos para o Retrô, 17 pontos
tem o Náutico, que é o vice-líder da competição. São 7 partidas para as duas equipes, 4 vitórias do Retrô até agora, 5 do Náutico, 2 empates do Retrô, 2 empates do Náutico. O Retrô teve uma derrota, o Náutico, com o Gabriel já nos adiantou, está invicto. São 11 gols marcados para os dois lados e 3 gols sofridos. Campanha muito parecida, né, cara? No detalhe ali, Gabriel, a decisão de quem está melhor nesse momento. É realmente aquela partida que o Retrô acabou perdendo. O Náutico venceu todos os seus confrontos nessa diferença, então tem essa vantagem na tabela até o momento. Uhum. O Alan Al começou o Pernambucano, né? Buscando ainda criar o melhor time, a melhor formação. E eu acredito que aos poucos a equipe vem evoluindo, né? Com o próprio Patrick Alan no meio-campo, o Rafael Vaz, que é um zagueiro que chegou, que dá muita segurança também ao setor defensivo do Náutico. Então, esse Pernambucano desse ano tá muito bom justamente por conta disso, sabe? Muitos jogos decididos ali nos detalhes, os próprios clássicos também, né? Exato. Esse jogo, esse confronto que Retrô e Náutico, que embora seja um confronto de poucas partidas, né, no geral, até porque o Retrô é um time muito novo, mas que vem ganhando contornos de grandes, né, as duas equipes que estão muito bem, né, desde que o Retrô, no primeiro ano, já conseguiu acesso para a primeira divisão do Pernambucano, e as duas equipes que já decidiram, né, o campeonato estadual. Então, assim, é um confronto de poucas partidas, né, num geral, mas de jogos com muita importância. Então, bora ver esse retrospecto super recente, mas muito equilibrado, e a gente vê pelos números que realmente não dá para dizer que Retrô ou Náutico são favoritos pro jogo de daqui a pouco. A história mostra isso, ó, 6 partidas, porque o Retrô é um time super novo, como o Gabriel já nos adiantou. 2 vitórias do Retrô, 2 vitórias do Náutico, 2 empates. Se alguém tem alguma vantagem aí, é o Náutico. E no saldo de gols, marcou 9, o Retrô marcou 7 nessas 6 partidas que jogaram entre si. E realmente é um jogo que vale e vale demais. Porque o Retrô tem um projeto consistente, né, Gabriel? Como você falou, chegou aí na primeira divisão e já mostrou a que veio. É 2 vezes consecutivas o vice-campeão estadual, tirando times de maior tradição ao longo da história, como Sport, no ano que jogou contra justamente o Náutico na época, comandado pelo Roberto Fernandes, e também o Santa Cruz, de decisões, né? Acabou eliminando os seus adversários aí ao longo do caminho e roubando, entre aspas, essa vaguinha que, em teoria, seria de um desses 3 gigantes do estado, que tem muito mais tempo de rodagem. Mas o projeto do Retrô parece muito estruturado e parece também que a Fênix está muito decidida a ser uma referência do futebol pernambucano. Vitor, o time vem batendo na trave nesses últimos anos, né? Até na própria pré-copa do Nordeste, o time acabou sendo eliminado de forma muito precoce. E esse ano também vai jogar a Série D. É importante porque é uma nova força que surge, né? É um novo campo, não só do profissional, mas também das categorias de base. Um time que tem uma estrutura exemplar no nosso eixo do nosso Nordeste. E que, por exemplo, quarta-feira agora também vai disputar a Copa do Brasil, né? Já também é uma fonte de renda extra, uma visibilidade para outros atletas. Então, assim, o Retrô, que vem num projeto consistente, está batendo na trave, mas quem sabe aí no futuro, né, consegue a Fênix voar até mais alto. E o grande time é justamente o time que chega, né? Que vai chegando nas finais, perder na decisão faz parte do jogo, né? E tem sempre, pelo outro lado, um time muito forte. Foi o caso dos confrontos com o Sport, foi o caso do confronto com o próprio Náutico em 2022, mas o importante é que o Retrô e o torcedor do Retrô, que adotou o Retrô depois de sua criação como seu time do coração, está se acostumando a ver o time nas decisões, nos momentos cruciais, e aí é aquele ajuste final, é aquele momento de se acostumar a estar nesse momento para sentir a vontade e preparado para levantar o caneco, que uma hora com certeza vai vir, né? Sim, e falando já nesse, continuando o duelo de hoje, vamos ver o destaque do Náutico? A defesa do Náutico tá em alta e muito por conta desse cara, né? Rafael Vaz, zagueiro, 35 anos, camisa de número 4 às costas, ele foi titular em 9 dos 10 jogos do Timbu na temporada, um cara muito experiente, que tem rodagem, um daqueles andarilhos do futebol, né? Foi muito marcante em Vasco e Flamengo, principalmente, mas também fez boas campanhas no Goiás, surgiu lá novinho também no Palmeiras. Então é um jogador que tem experiência, e nesse momento em que o Náutico ainda encontra, né, o time do Alan Al ainda encontra e busca a sua melhor formação,
pode também a liderança do Rafael Vaz, acima de tudo, fazer muita diferença e ser uma voz do técnico dentro de campo. Sim, zagueiro canhoto, também batedor de falta, muito técnico. Fazedor de gols, sim, né? Por onde passou. Sim, é, muito experiente e que com certeza vai ajudar esse time do Náutico, né? O elenco que, num geral, né, baixou muito a média de idade. Tanto o Rafael Vaz como o Joécio, né, zagueiro que tá no banco de reservas, dois zagueiros muito experientes que com certeza ajudarão o Náutico a continuar, quem sabe, ser a melhor defesa do campeonato, né, e quem sabe também buscar o 25º título estadual, né, pro Timbu. Hoje tem uma missão difícil o Rafael Vaz, porque o Giva tá em grande momento, por outro lado, o Retrô, a princípio, não conta com o Fernandinho, né? Não tá entre os titulares pro jogo de hoje. Ele tava com um problema no pé já há algumas semanas. Mas, de todo jeito, o Giva vem se consolidando aí como a referência ofensiva do time do Retrô. É um cara experiente e o Rafael Vaz falou com a nossa equipe do Gold justamente sobre isso, sobre o desafio de enfrentar o Retrô e da tentativa do Náutico de já garantir essa classificação antecipada, que daria uma folguinha aí na janela, que seria muito bem-vinda nesse início de temporada. Bora ver. Acho que o trabalho está sendo bem feito, né? Acho que os números falam por si próprio. Claro que a defesa hoje está sendo valorizada, mas claro que o time todo, né, começa pelo ataque. O ataque nos ajuda bastante. É continuar trabalhando. Acho que nós estamos no caminho certo. É, temos muitas coisas para melhorar ainda, mas o mais importante é que o resultado está vindo. Então é muito bom quando você trabalha com paz e sabendo que o resultado está aparecendo. Trabalhar forte, acho que respeitar muito o adversário, mas é um jogo muito importante onde nós podemos já nos classificar para uma semifinal. Então agora é ter pés no chão e fazer uma grande partida. E o grande líder, né, Gabriel, a gente vê na fala como ele é solidário e divide o crédito do bom momento da defesa com o resto do time. Até porque, para a marcação ser eficiente, ela tem que começar lá na frente com os atacantes, né? E o Náutico tem atacantes que se movimentam bastante e ajudam nesse balanço, nesse momento ali de fazer a pressão para já atrapalhar o time que está tentando sair com a bola no pé. E com certeza é de fato um trabalho coletivo, Rafael Vaz mostrando mais uma vez que é um grande líder e dividindo os créditos com seus companheiros, né? Sim, esse time do Náutico, Vitor, acredito que ele tem uma espinha dorsal ali de três atletas, sabe? É o Vaz na defesa, o Patrick Alan no meio e o Paulo Sérgio, o atacante. Então, como você bem falou, a defesa ela começa já dos próprios atacantes, né? Desde lá da frente da marcação, que o Alan vai conseguir fazer com que os seus atacantes consigam imprimir, né, do ritmo de perde, ganha, pressão e tudo mais, né? E para que isso não estoure nele mesmo, na dupla de zaga, né, no quarteto defensivo. Então, a equipe do Náutico vem muito bem armada, muito bem montada pelo Alan Al, e o Rafael Vaz é, sim, um dos líderes dentro de campo. Interessante também a gente lembrar que uma vitória hoje do Náutico, a equipe já garante a vaga nas semifinais, e é interessante lembrar também porque tem as vaguinhas da Copa do Brasil, né? Então, assim, Copa do Brasil e Copa do Nordeste, o Náutico tá ali de olho, né, que são receitas e é um calendário extra já pro ano de 2025, né, já garantir pro próximo ano essas duas competições, que além da questão esportiva, né, a gente sabe que a Champions League, a Copa do Nordeste, para nós nordestinos tem todo esse valor de Copa do Mundo, né, mas para além disso a Copa do Brasil também tem toda a questão financeira, né, pro Náutico, quem sabe aí buscar um acesso nesse ano e no ano que vem também. É, e essas receitas são muito valiosas ao longo da temporada, né? Então é natural. Inclusive o Náutico tem uma grana boa para receber, tem 15 milhões para receber aí de uma ação que acabou ganhando contra a antiga concessionária da Arena Pernambuco. Vai ser uma renda que vai ajudar demais nessa retomada do Timbu às suas melhores fases, aos seus melhores momentos, e a gente já pôde vivenciar vários desses momentos. Mas falando um pouquinho hoje do mandante do jogo, do Retrô, tem um outro cara aí também que está se destacando bastante e pode ser uma arma importante do técnico Roberto Fernandes para a partida de logo mais. Ó, Guilherme Paraíba, zagueiro, 29 anos, camisa 4 às costas, são 9 partidas e um gol que ele marcou contra o Central, gol de cabeça, uma testada firme para o fundo do gol.
ele que é um dos caras no Brasil que acaba adotando o seu estado de nascimento como parte do nome, né? Guilherme, tem vários, Guilherme Paraíba é o zagueiro do Retrô, que vem fazendo também partidas bastante consistentes, já mostrou que pode ser uma arma importante, principalmente na bola aérea ali, acabou guardando o dele contra o Central, e hoje tem uma missão difícil, né? De parar um time do Náutico que propõe bastante o jogo, que apesar de jogar fora de casa, tem ali, como você falou, o Patrick Alain, tem também outros jogadores que podem fazer a diferença, que se movimentam bastante e podem dar bastante trabalho aí pro time do, pra zaga do Retrô, né, em especial pro Guilherme Paraíba, e ele conversou com a nossa equipe justamente sobre isso, sobre esse grande desafio que tem pela frente o time do Náutico. Vamos ver o que falou o zagueiro Guilherme Paraíba. É, início de temporada bom, né? É, graças a Deus, estamos trabalhando forte, diariamente. Graças a Deus, está surtindo efeito, né? O sistema defensivo aí vem bem na competição, sendo uma das melhores defesas do campeonato. Então vai ser um grande jogo, né? Jogo difícil, onde vai ser um confronto das melhores defesas, né, da competição. Eu que vamos fazer um grande jogo, se preparamos para fazer um grande jogo. Em nome de Jesus, vamos em busca da vitória. Tá aí, Guilherme Paraíba, destaque do Retrô para vocês. Daqui a pouco a bola rola lá na Arena Pernambuco. Fica aqui mais uma vez nosso convite para você seguir com a gente. Aproveita, se inscreve no canal e também ativa o sininho, né, Gabriel? Porque aí fica muito mais fácil de acompanhar tudo o que rola por aqui. E rola muita coisa, né? Isso, para você ficar atento aí a todas as rodadas do Pernambucano, Cearense, né? A gente tem a Bundesliga, a Saúde Pro League, o Cariocão. Então, assim, para você ficar atento aí por dentro de todas as rodadas, né, dos campeonatos que a gente tem aqui no Gold. E agora é aquele momento que agrada todo mundo. Agrada torcedores do Retrô, agrada torcedores do Náutico, mas também a galera que tá aqui só para secar e tentar faturar aquele dinheiro. É hora das nossas odds. Vamos ver como chegam os nossos parceiros aí na tela, começando pelos nossos amigos da Bet Nacional. A vitória do Retrô está pagando 2.41, o empate 2.90 e a vitória do Náutico 3.03. Aí temos as variações com total de gols mais e menos, mais de 2 gols e meio, 2.37, menos 2.5, perdão, menos de 2.5 gols, 1.50. Se ambos marcarem, 2.0 é a odd. Se ambos não marcarem, 1.70. Essa é a Bet Nacional. Temos mais. Agora na Superbet, a vitória do Retrô pagando 2.40. O empate pagando 3. E a vitória do Náutico, 3 também. Né? Os totais de gols aí, mais de 2.5, 2.35. E menos de 2.5, 1.53. Ambos marcam, sim, 2. E não 1.72. É isso aí, temos mais opções. Agora vamos para os nossos parceiros da Betano. E hoje a Betano está conosco para esse super jogo. Se você ainda não tem conta na Betano, você é maluco, pô. Abre o site aí agora, faz a sua conta e ganha até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E se você acreditar na vitória do Retrô, a Betano está pagando 2.47. O empate é 2.85. E a vitória do Náutico é 3 cravado. Total de gols mais e menos, mais é 2.25 e menos 1.50 é a odd. Se ambos marcarem, 1.90 é o valor. Caso isso não aconteça, 1.72, lembrando que as odds são atualizadas ao longo da partida, então ficar aqui no Gold é uma boa para você que quer fazer aquele dinheirinho extra, mas claro, sempre com muita responsabilidade, né? Isso, isso. Detalhe que nas nossas três parceiras, o Retrô, ele é favorito, hein? É, a vitória do Náutico tá pagando um pouquinho mais. O Retrô manda o jogo na Arena Pernambuco, que vem sendo também uma espécie de casa pra Fênix, né? O Náutico alterna partidas, né? Mas comumente joga nos Aflitos, porque é uma vantagem absurda jogar num campinho apertado, na sua casa, onde o Náutico certamente se sente muito à vontade, mas de todo jeito não dá pra gente dizer que o Náutico, né, o Timbu, é um estranho ali na Arena Pernambuco, porque já tem grandes atuações ali, viveu grandes momentos também nesse estádio de Copa do Mundo, né? É porque dos três jogos que atuou lá, não perdeu em nenhum.
Então. Então, aí, fica a estatística extra para você que ainda não fez a sua fezinha. Esse nosso pré-jogo vai chegando ao final, né? Mas fica mais uma vez o nosso convite para você seguir com a gente, porque o jogo aqui no Gold é sempre daquele jeito, ao vivo, de graça, com imagens. Então, se você tem um amigo pirangueiro, aquele cara que entra no mar com o sonrisal pegando assim na mão e ele sai sequinho, pode compartilhar o link da transmissão com ele, porque aqui ele não vai pagar nada, vai curtir o jogo numa boa e vai também poder fazer a fezinha, porque como a gente já falou, rolam odds, rolam várias interações aí com a nossa equipe, e isso que é o mais legal, né? A gente tem a nossa equipe de transmissão que vai assumir os microfones daqui a pouco, mas você participa ativamente com a gente durante toda a partida. Gabriel, valeu demais a parceria, hein? Foi um prazer. É isso aí, a gente se vê. É isso aí. Antes da nossa equipe de transmissão, da nossa super Mila Garcia assumir os microfones, a gente tem um recadinho rápido dos nossos patrocinadores, mas mais uma vez a gente agradece a sua companhia e até a próxima. Muito obrigado. Um super nome está chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Fala galera, ligada aqui no canal Gold, sejam bem-vindos e bem-vindas. Hoje tem Campeonato Pernambucano e vamos juntos para acompanhar todas as emoções de Retrô e Náutico. Vocês que já viram um pré-jogo todo especial, trazendo todas as informações para vocês. Dando aquela aquecida boa, né? A gente vai vendo aí já as imagens da Arena Pernambuco. Hoje, Retrô e Náutico pela 8ª rodada. Jogo importante, jogo que decide muitas coisas. A gente tem um Retrô que chega para essa partida com 2 vitórias, 2 empates e 1 derrota nos últimos 5 jogos. Do outro lado, o Náutico que vem de uma série de 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. O Timbu garante a classificação em caso de triunfo hoje. Enquanto a Fênix ultrapassa os alvirrubros se vencer a partida. Então tá aqui um jogo que define muitas coisas, aquele jogo de 6 pontos, né? Aquele jogo que as equipes podem trocar de posição. A gente vai vendo aí um pouquinho dos torcedores também presentes, já se preparando para essa grande partida. No geral, temos 6 partidas disputadas desde 2020, todas pelo Campeonato Pernambucano, entre Retrô e Náutico, 2 vitórias para cada lado e 2 empates, o que mostra também o equilíbrio que vem sendo nesse duelo entre as duas equipes. Inclusive, no último confronto, tivemos, no dia 25 de janeiro do ano passado, 1-1. Então, as equipes vêm dessa igualdade na última participação no jogo entre as duas equipes. O Náutico abriu o placar com o Souza cobrando pênalti. Depois, acabou tendo a igualdade 1-1. O que aconteceu no Arruda. O mando foi do Retrô. Não vou me alongar muito. Eu sou a Mila Garcia. Estarei com vocês aqui na narração. E aproveito para já chamar também o nosso comentarista de hoje, que vai trazer muito mais sobre as duas equipes. E, claro, também a expectativa para essa partida, né? O que a gente pode esperar de Retrô e de Náutico, essas duas equipes que estão muito bem no Campeonato Pernambucano e que ocupam nesse momento a 2ª e a 3ª colocação. E lembrando, as 2 primeiras vagas vão direto para a semifinal, do 3º ao 6º tem uma briga, tem uma disputa, então vale muito a pena para o Retrô buscar a vitória hoje, buscar essa 2ª colocação que hoje pertence ao Náutico. Luiz Rosa, boa tarde meu amigo, tudo bem com você? O que você espera de Retrô e Náutico? Fala pra gente. Muito boa tarde, Mila Garcia, é um prazer revê-la, amiga. Eu estava até comentando no primeiro jogo que eu fiz hoje. Mila Garcia, meu segundo jogo como comentarista foi ao seu lado. Ah, que bom. E que aprendizado honra ao longo dessa jornada, né? Já são quase 3 anos aí
brincando aí, se nos divertindo, né, Mila Garcia? Com certeza, bom, né? Nessas transmissões. E agora o hino nacional. Executado, a gente vai vendo aí já os jogadores aproveitando para se cumprimentarem, a cumprimentar também a arbitragem da Mila. Partida. Diga, Luiz. E o hino de Pernambuco, né? Desculpa. Isso, o hino de Pernambuco, exatamente. A nossa troca aí. Exatamente, os jogadores vão ali se cumprimentando e temos também o Felipe Luna aqui com a gente, que vai também participar da partida junto conosco. Fala, Felipe, tudo bem com você? Fala, Mila, boa tarde, tudo bom? Prazerzaço estar com você aqui mais uma vez para um jogo extremamente importante para o Retrô, que teve uma queda muito grande no campeonato, vem de 12 empates, e para o Náutico, que vem numa crescência gigantesca, né? 3 vitórias consecutivas, jogo que vale, que pode ajudar para a vaga na Copa do Brasil, pode ajudar para a vaga direto para a semifinal e também vaga para a Série D. Então é um jogo cheio de emoções. Cheio de emoções, com certeza. A gente vai vendo já os jogadores se dispersando no gramado. E agora vamos conferir a escalação, então, das duas equipes. Como é que vem o Retrô, como é que vem o Náutico? Vamos conferir agora. Retrô escalado vem com Paulo Ricardo, número 23, no gol. Jean Rafael, número 2. Dankler é o número 33. O Guilherme Paraíba vem com a número 4. O Edson Lucas vem com a número 6. Alencar é o 8. Moisés Ribeiro vem com a número 14, o Hadsley vem com a número 21, Israel é o número 13, o Giva vem com a 9 e na frente a gente tem também o Luizinho com a número 7. Essa é a equipe do Roberto Fernandes, está escalado o Retrô. Agora temos também a escalação da equipe do Náutico. O Náutico vem hoje a campo com Wagner, número 1, Arnaldo é o número 2, Guilherme Matos é o 43, Rafael Vaz vem com a camisa número 4, Luiz Paulo número 6, Marco Antônio vem com a 8, Marcos Júnior é o camisa número 33, Patrick Alain vem com a 20, Cauã 13, Júlio César número 7, na frente o Paulo Sérgio vem com a camisa de número 9, essa é a equipe do Alan Al. E aí os capitães, ó, aproveitando aí para se cumprimentarem também. Você está acompanhando todas as emoções do Campeonato Pernambucano aqui no Canal Gold. Inscreva-se! Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. O árbitro vai dando aquela última conferida agora. Arbitragem na tela, Gilberto Rodrigues Castro hoje é o responsável pela partida. Assistentes, Ricardo Jorge, Túlio de Farias, Edivaldo Batista. É o quarto árbitro, a escalação aí da arbitragem também para você que está ligado com a gente aqui no Canal Gold. Lembrando sempre para você deixar o seu palpite, para você também deixar o seu like, se inscrever no canal para não perder nenhuma transmissão, nenhuma novidade também, né? Ficar por dentro de tudo que acontece no futebol pernambucano aqui no Gold. Você não vai perder nada. A gente vai vendo aí um momento para aquele registro, para aquela foto. Jogadores do Náutico se preparando, vestindo essa camisa tão importante do futebol brasileiro, tão pesada também. Do outro lado, um Retrô que também quer buscar o seu espaço e, claro, quer buscar essa segunda colocação. A gente tem o Sport em primeiro, o Náutico em segundo. São as equipes que, se hoje terminasse a competição nessa primeira fase, seriam as classificadas direto para a semifinal. E aí a briga ficaria entre o terceiro e sexto colocado, com o Retrô, Santa Cruz, Central e Maguari. O Maguari está vencendo um jogo agora importante, né? Tá vencendo o Flamengo e chegando a 10 pontos, deixando para trás o Afogados. A equipe tinha 7 pontos também, vencendo vai a 10.
E agora a gente já vai vendo o Maguari pegando essa sexta colocação. Pelo menos por enquanto vai sendo assim. Jogadores também aproveitando para fazer aquela oração, aquela preparação, se concentrando antes do jogo, que é muito importante. Afinal de contas, estamos aqui com o segundo e terceiro colocado. Vale muito, né, Luiz, a gente ter a oportunidade de acompanhar essa briga e esse duelo por essa segunda colocação, que dá classificação direta, né? E certamente é bom lembrar que, como falamos no pré-jogo, o Náutico, dessa camisa muito bonita hoje, o segundo uniforme, é o time, o único invicto da competição e muito bem treinado por Alan Mila. Valeu demais, Luiz Rosa. Vamos juntos agora porque a bola já está no centro do gramado. Vamos para os primeiros 45 minutos. Aguardamos apenas a autorização do árbitro. Conferiu e agora sim autoriza o árbitro. Temos bola rolando para o primeiro tempo. A partir de agora, vamos juntos para as emoções da primeira parte do duelo entre Retrô e Náutico. As primeiras movimentações e toques na bola nesse duelo de segundo e terceiro colocado. Se o Náutico vencer, vai chegar a 20 pontos, vai ficar tranquilo, suave. Já o Retrô, se vencer, vai chegar a 17 pontos. E aí vai ultrapassar a equipe do Náutico na classificação e roubar esse segundo lugar. Pode ser importante demais já se garantir direto na semifinal do Campeonato Pernambucano. Agora vem a velocidade da equipe do Retrô. Dispara, vai pra cima. Edson Lucas, perigoso, toque pra trás. Consegue tirar a defesa do Náutico. Afasta o perigo de boa. Vamos ver agora as primeiras movimentações da equipe do Náutico, também avançando e buscando o campo ofensivo. Júlio César tenta o passe à frente, foi bloqueado. A bola voltou. Fica com o Guilherme Matos. Luiz Paulo vai recebendo do lado esquerdo, vai aparecendo um pouquinho mais aberto pelas pontas, enquanto o Náutico vai buscando esses primeiros espaços. Júlio César, camisa número 7. Duelo de camisas número 7. A gente vai vendo ali a tentativa do Luizinho também. Um pouco mais centralizado o Júlio César nesse momento. A bola vai voltando para o goleirão Paulo Ricardo. Recuperação do Náutico. Boa bola, Marco Antônio. Pegou, voltou. O Náutico vai recomeçando, vai trabalhando com tranquilidade, com paciência. É importante. Mais uma vez o Júlio César aberto pela direita. Guilherme Matos recebe. Zagueirão que joga pelo lado direito, jogando para o Rafael Vaz. Capitão da equipe mandando para o Luiz Paulo pela esquerda. Tentativa de passe longo agora, buscando a grande área. Aí o avanço do Marcos Júnior na marcação ali para cima da defesa do Retrô. Bola vai saindo, mas é do Náutico ainda. Bola com o Luiz Paulo. Arthur pediu para dar uma segurada ali, agora sim ele autoriza, tá tudo certo. Vai trabalhando o Náutico, Patrick Alan também se movimenta, busca as primeiras oportunidades, Júlio César aberto, tenta o passe à frente, consegue, boa chegada do Patrick Alan, andando para a grande área, a defesa do Retrô afasta, a bola ainda fica viva, Marco Antônio tenta devolver na área, o chute direto pro gol, mas saiu mal demais, a finalização do Cauã, valeu a tentativa, os times estão esquentando ainda, são os primeiros minutos, a gente vai vendo aí 2 minutos e 30, hashtag Pernambucano no Gold. Para você participar com a gente, mandar sua mensagem. Odds atualizadas para vocês aí na tela, para você conferir como é que tá pro Retrô, pro Náutico e pro empate também. As odds, então, importantes para você que quer fazer sua fezinha, sua aposta. A gente vai atualizando para vocês o tempo inteiro. Enquanto isso, vem Luiz Paulo. Deixa essa bola de lado. No meio tem ali pedindo bola Marco Antônio. A defesa do Náutico continua trabalhando. Diga, Felipe. O Retrô que vem sofrendo muito com a falta do Fernandinho, né? Que é o grande jogador desse time, o capitão, o cara que é referência no ataque. E justamente, depois da lesão que ele teve, acabou que o Retrô teve uma queda gigante de produção nessa competição. Pois é, algumas peças vão sendo perdidas pelo caminho, é verdade. A gente vai vendo agora o Náutico avançando pela direita. Felipe Luna participando com a gente, Luiz Rosa também nos comentários. Uma grande transmissão para vocês de Retrô e Náutico. Todas as emoções do Campeonato Pernambucano aqui no Gold. E aí, Mila, outras pessoas estão falando aqui no chat. Se você está com problemas de imagens, a imagem está 100% para nós e para muitos dos internautas. Só ir na engrenagem e faz o ajuste lá para a transmissão 1080 em HD, que melhora muito a sua imagem. Enquanto isso, vem Marcos Júnior.
tentando levar o Náutico à frente. Boa troca de passes. Paulo Sérgio aparecendo dentro da grande área. Agora vem Júlio César no cruzamento, pé direito. A bola quase chegou na segunda trave. Seria uma ótima oportunidade para a equipe do Náutico tentar fazer o primeiro gol. Bom cruzamento pelo lado direito. Patrick Allan sempre muito participativo. Estava aparecendo ali, fechando no segundo pau. Quase chegou para cabecear essa bola. Paulo Sérgio também já participando bem. E agora o próprio Patrick vai para a cobrança de escanteio. Se prepara o camisa número 20. Aí o levantamento do Júlio César. Mais uma vez aquela salvada importante do Dunkler. Subiu bem para afastar. Oitava rodada do Campeonato Pernambucano. Você está conferindo tudo aqui no Gold. Agora tem escanteio para a equipe do Náutico. Vem levantamento na grande área. Patrick Allan na bola, levantou de perna esquerda. A bola foi viajando e passou por todo mundo. A sobra de bola, tentou Luiz Paulo, mas subiu demais. Mais uma tentativa interessante de fora da área. Viu a oportunidade, o Luiz preferiu arriscar. E assim a gente já vai chegando a 5 minutos de primeira parte. Um jogo bem brigado, disputado. As duas equipes claramente buscando o resultado. Isso é muito legal de se ver, as duas equipes se propondo a buscar essa vitória. Agora o trabalho é do Retrô. Edson Lucas participa e toca no meio para o Alencar. Passe errado. Recuperação de bola do Náutico. Agora vem Patrick Allan jogando com liberdade. Manda para o Júlio César na direita. Ele tenta a devolução dentro da grande área. Vai tentar salvar. Tentou muito o Alencar, mas não conseguiu impedir a saída da bola pela linha de fundo. Ô Mila, o Náutico está encontrando uma avenida, né? O lado direito, o lado esquerdo do Retrô com o Edson Lucas está numa avenida. Está conseguindo marcar essa saída de bola do Retrô e está me agradando bastante esse início de jogo do Náutico. Está querendo decidir o jogo logo. Tá querendo decidir, tá indo para cima, tá buscando a oportunidade para fazer o primeiro gol. Júlio César na bola, de pé direito para fazer o levantamento, tá lá dentro, olha a tentativa do Náutico para fazer o primeiro, passou pertinho demais, que chance! Teve agora o avanço, o Marcos Júnior foi para dentro da grande área, Patrick Allan já tinha oportunidade antes, quase cabeceou uma bola no segundo pau que o Júlio César levantou, o Náutico tá indo, tá chegando bem, o Retrô vai se defendendo e o Náutico permanece, ó, fica ali em cima. Fica ali pressionando essa saída de bola enquanto a gente vai vendo de novo a oportunidade. Boa bola. Marcos Júnior se lamenta, sabe que foi uma grande chance. Mas o Náutico está cada vez mais perto de fazer o primeiro gol. Isso é importante também. 7 minutos no relógio, por enquanto. 0 para o Retrô, 0 para o Náutico. Retrô vem agora com Moisés Ribeiro. Ele joga do lado direito. Jean Rafael aparece. Escorrega, se levanta, vem cruzamento, a bola é forte demais. Vamos ver se vai dar para recuperar, não deu. Resposta do Retrô, enquanto a gente vai acompanhando os torcedores ali também presentes, atrás do gol, participando, fazendo muito barulho por enquanto 0-0, Luiz. É interessante que em 8 minutos, a primeira vez que o Retrô consegue chegar à próxima área do Wagner, e você ainda não falou o nome do Wagner, e na verdade o Náutico, como o Felipe disse, está se impondo e empurrando o Retrô para o seu campo de defesa. Pois é, não precisou trabalhar muito ainda o goleirão do Náutico. Agora a gente vai vendo o Júlio César avançando de novo. Pelo menos tentando. Roberto Fernandes de um lado, Alan Al do outro. Trabalho do Náutico agora chegando Luiz Paulo pela esquerda. Cauã vai tentando aparecer um pouquinho mais também, por enquanto está mais sumido no jogo. Enquanto isso, no meio de campo vem Marcos Júnior. Curiosamente, né, Mila? Roberto Fernandes, hoje treinador do Retrô, tem 5 passagens pelo Náutico, hein? Muitas, né? Verdade. Enquanto isso, o Náutico vem de novo com o Júlio César. Vai aproveitando para trabalhar demais por esse lado direito. O Júlio César é um pouco mais espetado e chegando nas pontas. Agora tem lateral para ser cobrado. Mas sendo importante o Júlio César, a gente vai vendo mais uma vez o Roberto Fernandes aí no detalhe. E por enquanto é isso. Retrô 0, Náutico também 0. Tentativa de avanço agora do Patrick Allan.
Vem pra grande área, o toque rasteiro pra dentro. A finalização do Paulo Sérgio, pegou e soltou Paulo Ricardo. Bela chegada do Náutico, importante o avanço e aí a força do Paulo Sérgio nessa finalização. Bateu bem, bateu rápido. Acabou que o goleirão do Retrô fez a defesa, Paulo Ricardo. Vamos ver de novo. Patrick Alan, belo passe. Bela batida do Paulo Sérgio, mais uma oportunidade. Por enquanto 0-0 ainda, mas o Náutico tá chegando bem. Canal Gold, inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Agora a saída da equipe do Retrô, Moisés Ribeiro. De novo ele, camisa número 14, tocando de lado. Jean Rafael começando a aparecer um pouco mais. E o Alencar prefere jogar lá pro outro lado, onde tem o Edson Lucas. Mas a bola acabou chegando primeiro no Luizinho. Agora sim ele manda pro Edson. Tentativa de devolução, Luizinho pega de volta. A bola tá viva, o chute direto pro gol. A chance do Hadley. Passou, foi pra fora, tiro de meta. E aí o Wagner se lança e se joga na bola. Mas ela acabou indo direto pra fora. Vamos ver se teve desvio ou não, mas a chance do Retrô, mostrando aí a sua força. 10 minutos do primeiro tempo, o Retrô começando a se soltar um pouco mais também. A Arena de Pernambuco hoje recebendo a oitava rodada do Campeonato Pernambucano. Tá aí a bola fazendo uma curva pra fora, né? E realmente não bateu em ninguém. Segue o jogo. Trabalho pelo meio de campo. Bom avanço. Vem pra cima Patrick Alan. Tem a bola dominada. Prefere o passe. Entrega no Arnaldo. Arnaldo apoiando pouco por enquanto. Agora ele vai subindo um pouco mais, ó. Pede calma, pede tranquilidade. Acontecendo alguma coisa aí no campo, ó. A imagem tá fechada aqui no Arnaldo. Ah, tem um jogador do Retrô caído. Vamos aguardar pra ver se fica tudo certo com o jogador do Retrô. O árbitro se aproxima para ver se está tudo bem. Moisés parece que está tranquilo. Enquanto isso, os jogadores do Náutico vão se organizando em campo. Vai ajeitando ali o seu equipamento, Rafael Vaz. Tá aí o motivo, né? Do jogo ter parado. Realmente a entrada um pouco mais forte. O árbitro teve que parar e vai voltar agora a bola ao jogo. Alan Al, Roberto Fernandes, vamos ver quem é que vai levar a melhor nesse duelo. Enquanto o Náutico começa tudo de novo lá atrás com o Guilherme Matos. Luiz Paulo prefere recuar a bola no Wagner. Manda o chutão lá em cima, tenta a ligação direta. Paulo Sérgio vai saindo um pouco mais da área também. A gente vai vendo agora o avanço do Marcos Júnior. À frente ele tem o Patrick Alan. De novo Luiz Paulo, vamos ver o avanço do Náutico pelo lado esquerdo, né? Já que trabalhou bastante pelo lado direito com o Júlio César. Marcos Júnior de novo. Troca de passes do Náutico, continua trocando passes, tocando bola para um lado e para o outro. 12 minutos, quase 13 no relógio, Guilherme Matos. Agora vem também o Arnaldo aparecendo do lado direito. Tá faltando o Náutico avançar um pouco mais. Contra o gol do Paulo Ricardo, tocando muita bola. Agora o Edson Lucas queria o lateral, o árbitro não deu. Não adianta ficar bravo não, Roberto Fernandes está aí nervoso também. Bem característico dele, né? Bem característico dele, o Roberto Fernandes é pilhado. Oi. 90 minutos. Sempre, né? Edson Lucas reclamou, mas ficou com o lateral. Trabalho do goleiro Paulo Ricardo. Retrô vai tentando sair. Guilherme Paraíba tava no lance ali junto com o Edson Lucas. A bola vai voltando pro Náutico de novo. Arnaldo prefere começar lá atrás. Vai pro Rafael Vaz. Vai de boa. É o Náutico buscando a classificação direta para a semifinal do Campeonato Pernambucano. Uma vitória sobre o Retrô já resolve a situação aqui. Aí tem a oportunidade de descansar um pouco mais, de se preparar com calma para a semifinal. E claro, né? Já se garantia entre os quatro melhores de Pernambuco. E boa. Para isso precisa vencer. Bola com o Moisés Ribeiro.
Agora o trabalho também do Guilherme Paraíba. Moisés de novo. Tem o apoio do Edson Lucas. Guilherme Paraíba vai acionando o Edson pelo meio agora. Alencar também passa para receber, mas a bola vai chegando no Giva. Vem buscar o jogo, camisa número 9. Agora o avanço é pelo lado direito, vem o retrô para a oportunidade. O toque rasteiro para dentro da grande área. Giva bateu, mas foi bloqueado, foi bem. Para fechar o bate ali o Rafael Vaz. Faz a defesa o goleiro Wagner. Pega tranquilo. Canal Gold, inscreva-se. Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. Olha a roubada de bola agora do Retrô, bela recuperação, Hasley tocou na frente, o toque para dentro da grande área, Wagner faz a defesa mais uma vez o goleiro do Náutico. É, o Retrô tá se soltando no jogo, viu, Felipe Luna? Começando a aparecer pelo lado direito, né, marcando a saída de bola do Náutico, da mesma forma que o Náutico tem uma facilidade do lado direito. O Retrô também tá tendo. Vai lá, Milá. Vamos nessa porque já tem Júlio César avançando. Camisa número 7 ameaçou ir pela direita. Voltou, cortou um pouco mais pro meio. Agora o Náutico vem de novo. Cauã começa a aparecer, o chute pro gol. Tentativa do camisa número 13, a bola volta. E fica nos pés do Luiz Paulo. Olha a liberdade pro cruzamento. É o que ele faz. A bola passou direto pelo Paulo Ricardo. Aê, Paulo Ricardo saiu bem, hein? Passou diretaço pela bola. Procurou, não achou nada, a bola vai saindo pela lateral, o jogo é bom demais, Luiz Rosa, as duas equipes tentando muito, o Náutico, claro, um pouco superior no início, criando oportunidades, mostrando a sua força, mas o Retrô agora, umas duas subidas ali, foi bem também, viu? Importante do Retrô foi essa marcação sob pressão, roubada de bola e o cruzamento para a área, o problema foi cruzar em direção onde estava o Wagner. A questão podia ser cruzado para trás, dois jogadores estavam chegando e um deles ficou se lamentando, o número 7 ali, o Luizinho ficou chateado porque o cruzamento não veio para trás. 16 minutos no relógio, Felipe Luna, Luiz Rosa, os comentários hoje com eles. Enquanto a gente vai trazendo todas as emoções do Campeonato Pernambucano aqui no canal Gold, a bola é do Náutico. Arnaldo coloca em jogo, manda pra frente, Júlio César. Marcação forte pra cima dele, duelo de camisas número 7, Luizinho. Tava junto, mandou pra fora, vem Arnaldo de novo. O Paulo Sérgio tá precisando sair muito da área, né? Olha onde veio buscar a bola ali, o camisa número 9, ó. E acaba deixando um espaço lá na frente, caso o Náutico pegue essa bola e saia com um pouco mais de velocidade. Paulo Sérgio tava ali mais atrás. Mas a bola não chega nele, ele vai buscar o jogo, tá certo também. Patrick Alan, jogador importante, que tem boa movimentação na equipe do Náutico, que dita ritmo nesse meio de campo, ao lado ali do Marco Antônio, também do Marcos Júnior, e agora o Náutico saindo. Arnaldo, mandando para Guilherme Matos. Chega também Rafael Vaz. O passe é pro Luiz Paulo pela esquerda e o Náutico vai trocando esse passe aqui na defesa, né? Vai tocando bola para um lado e para o outro. Muitas vezes o Retrô não faz aquela pressão, a equipe do Náutico fica à vontade. Mas talvez precise avançar um pouco mais, precisa do apoio do meio de campo também. É o que vai fazendo agora. Cauã aparece, vem o Náutico, boa bola do lado direito. Júlio César recebeu, levantou a cabeça, foi para cima da marcação. Ele contra o Edson Lucas e valeu o esforço do Júlio César, recuperou essa bola. Ela ainda tá viva, tentativa agora do Arnaldo também. Bom apoio do camisa número 2. Levantou a cabeça, vem pro cruzamento de pé direito. Bateu no Edson Lucas e tem escanteio pro Náutico. Lembrando, Mila Alves, estamos aqui no chat, chegando a 55 mil simultâneos. E a galera chegando junto. Mas gente, assim, só tô vendo, sem querer provocar, mas a pessoal do Náutico tá em peso aqui, dando aquele... Quero saber de vocês, onde estão? Onde está também a torcida do Retrô para fazer aquela fezinha aqui? Boa. Na sua equipe. Pode chegar que vai ser bem-vindo também, mas os torcedores do Náutico em maior número arrebentando aqui no chat do canal Gold. Levantamento feito. Desvio na primeira trave, a bola volta pro Luiz Paulo. Cabe a finalização, é o que ele faz, manda em direção ao gol. A bola explode no Marco Júnior. E o Retrô agora tem a chance de sair também com o Alencar. Dispara o camisa número 8. Tá um pouco desarrumada a defesa do Náutico, mas não tanto assim. Aí o Alencar acaba se precipitando. Manda um passe errado, Náutico volta, começa de novo, vem Wagner.
0 para o Retrô, 0 para o Náutico. Canal Gold, inscreva-se. E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet. E falando em torcida do Náutico, audiência qualificada, Gustavo Calheiros está acompanhando o seu Timbu direto de Paris, na França. Esse é chique, hein? Chique, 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 chique no último, né? E também tem aqui o Luiz Fagner falando, sou retrô desde pequenininho. Certo, pessoal. Vai chegando aí para acompanhar a transmissão desse jogaço entre Retrô e Náutico. Jogo importante, jogo que define muita coisa, né? Náutico em segundo, Retrô em terceiro. Avança agora o Arnaldo. Que jogadaça. Foi para a grande área. Tentou uma caneta. Ia ser demais, né? Ia ser lindo, Arnaldo. Quase. Faltou só mais um. Guilherme Paraíba era quem estava ali dentro da grande área para impedir o avanço do Arnaldo. Apareceu bem o camisa número 2. Foi para cima. Pro drible, mostrou talento. E agora tem escanteio. Mais um pro Náutico. E mais uma vez vem Júlio César. Se concentra pra cobrança o camisa número 7. 74% é a posse de bola do Náutico. Levantamento na grande área. Vamos ver quem é que sobe de cabeça. Marcos Júnior tentando, mas mandando pra fora. Ficou sentindo agora o Paulo Ricardo, goleiro do Retrô. Horas atualizadas para vocês aí na tela, para você que tá ligado com a gente aqui no canal Gold. Mas vamos aguardar para ver se o Paulo Ricardo tem condição de jogo. Ele caiu ali, despencou depois que a bola saiu pela linha de fundo. Olha lá, continuou no chão. Aí o árbitro aguarda, fica ali ao lado. Vamos ver se vai ser necessário atendimento ou não. Mas aí é o momento que a gente pode falar um pouquinho sobre a partida. 21 minutos, quase metade da primeira etapa já foi embora. Felipe Luna, como é que tá o jogo na sua opinião? Como é que tá o Retrô? Como é que tá o Náutico? Tem alguém mais perto desse primeiro gol, na sua opinião? Eu acredito que o jogo deu uma equilibrada. O Retrô, ele conseguiu marcar muito bem a saída de jogo do Náutico com o Israel, o Giva, o Luizinho, e tendo essa dificuldade. O Náutico é o time que tem uma dificuldade já natural nessa temporada de saída de jogo. O Alan não conseguiu organizar isso. Do lado do Náutico, a gente já começa a enxergar que o time pela esquerda já começou a criar algumas jogadas, mas continua sendo a grande avenida do lado direito do Retrô. Agora precisa finalizar um pouco mais em gol. Está segurando muito mais a bola, não está conseguindo fazer com que os atacantes entrem em posição de finalizar, mas o jogo está equilibrado. Quero destacar também negativamente que ainda é bem complicado a gente entender o sistema de jogo que o Roberto Fernandes quer aplicar no Retrô, porque é um time que marca muito bem a saída de bola, mas quando tem a bola não sabe o que fazer. Então a gente fica sem entender qual é a estratégia do Retrô no jogo, mas o jogo equilibrou. É, Felipe, tem muitos torcedores também do Náutico, do Retrô, desculpe, aqui no chat, reclamando do estilo de jogo do Retrô. Você viu? Você que está aí acompanhando também muito próximo, está vendo que a dificuldade que é o Retrô também, o Roberto Fernandes, encantar os seus torcedores. Resultado por enquanto de 0-0, o Náutico vai chegando a 18, o Retrô vai chegando a 15, a diferença vai ficando de 3 pontos. É, o Luiz Paulo manda essa bola pra fora só pra garantir. Vai chegando ali na bola o Jean Rafael. Chegada mais forte ali no jogador do Retrô. Juizão não marcou falta, não marcou nada. O Náutico se mandou, agora sim ele para o jogo e vai mostrar cartão amarelo também. Aí os jogadores do Retrô estão mostrando lá atrás. Ó, Juizão, lá você não marcou, né? Aí o Juizão não quer saber de conversa. Já mostrou o cartão e não quer conversa, não quer papo. A gente pode até rever o lance lá pra ver se foi alguma coisa realmente ou não. Uma entrada realmente um pouco mais forte lá do outro lado, uma dividida. Os jogadores do Retrô reclamam. E aí, mas o cartãozinho amarelo, primeiro do jogo, vai pitar. Vamos ver o lance lá, ó. Realmente o Israel ficou sentindo. O jogo seguiu. O bote foi do Luiz Paulo, né? Parece ter cutucado ali a bola, mas enfim, o jogador do Retrô ficou sentindo na sequência. Acabou depois sendo marcada a falta a favor do Náutico, que recomeça na defesa. Daqui a pouco tá com quase 80% de posse de bola a equipe do Náutico. Vai mandando no jogo, tem mais volume.
Mas o Retrô não é bobo, não. Júlio César estava ali tentando pelo lado direito. Agora vem Alencar disparando. Duelo de camisas número 8. Marco Antônio levou a melhor. Mas o Retrô pega de volta. Hadley. Bola para dentro. Arnaldo tira. Agora o Júlio César. Disparando essa bola para longe. Momento que o Náutico agora também aproveita para recuar um pouco mais as suas linhas. O Retrô aproveita para subir. Vamos ver o avanço do Luizinho, camisa número 7. E aí, Mila, só confirmando, o cartão amarelo para Moisés Ribeiro, esse tá com a bola. Muito bem, cartãozinho amarelo então. Entrada um pouco mais forte. E a reclamação deles também ali era a questão do fair play, né, Mila? Por isso que o Moisés deu essa chegada também para paralisar, porque estava com um jogador a menos. Além da falta, eles estavam reclamando do fair play. É, mas aí também não tem como você parar o jogo desse jeito, né? Dando uma chegada. Exatamente. Ah, vamos fair play aqui. Pá, toma então. Não, é, né? Assim. Tome, né? Não. Calma, né? Mas tudo bem. Isso aí. Retrô zero, Náutico zero. Pessoal, as redes sociais do Canal Gold estão aqui na tela pra vocês. @CanalGoldBR. Tem YouTube, Instagram, X, que é o antigo Twitter, Facebook, TikTok, tudo para vocês acompanharem o melhor do futebol pernambucano. Você vai ver a agenda, os próximos jogos, os horários, tudo direitinho, então não perde não. Retrô tá indo para cima. Vai tentando o Edson Lucas, perigoso. Tava lá na frente também o Alencar. E é ele mesmo que vem pra bola. Toca para trás, Hadley. Achei que ele ia ameaçar a finalização, bateu uma chapada ali para dentro da grande área, mas não chegou em ninguém, não chegou no Israel, não chegou no Giva. Bola foi direto para fora, mas tá aí a tentativa do camisa número 21. Retrô incomodando um pouquinho mais a equipe do Náutico, que teve as melhores oportunidades, mas tá devendo aí no ataque nas últimas oportunidades. Há alguns minutos o Náutico não chega com mais perigo contra o gol do Paulo Ricardo. Vamos ver como é que vai ser esses próximos minutos. Já temos 26 no relógio, daqui a pouco quase 30. O Náutico veio com aquele ímpeto para abrir o placar, para fazer o primeiro gol do jogo. Por enquanto, ainda não conseguiu. O Retrô vai começando a jogar um pouco mais justamente por esse lado aí, ó. Pelo lado esquerdo do ataque, pelo lado direito da defesa do Náutico, onde tem o Arnaldo e também o Guilherme Matos. Recomeça o Retrô, vem Guilherme Paraíba. Edson Lucas tentou uma tabelinha, juiz não marcou falta não. Segue o jogo, tá valendo tudo isso. Vem Patrick Alan. Agora é a oportunidade pro Náutico para explorar os espaços. Patrick Alan desperdiçou a chance. Olha o carrinho agora do Marcos. Bela bola. Marcos Júnior recuperou, tocou no Paulo Sérgio, bateu pro gol, olhou pro gramado. Como quem diz que o gramado acabou atrapalhando a finalização. Paulo Sérgio, a gente pode até rever para entender. Típico, né? Ele pegou mal na bola, olhou pra chuteira. Pisa no gramado. Pisa no gramado. Quem joga bola sabe, né? A gente chuta mais daquele chute no gramado. A gente fala que é o famoso migué. É aquele miguezinho, né? Ah, não, pô. Fui chutar aqui, o gramado, pô, me atrapalhou. É. Normal, automático, eu diria, né? E a gente vai vendo aí o Alencar sentindo também. Cara, o jogo tá ficando duro, né? O Arthur tá mandando seguir também, viu? Não quer saber de muita conversa, não. A gente vai ver na finalização do Paulo de novo. Ah lá, você viu? De novo, o chute dele foi muito. Quem tá mandando um alô pra você, Mila Garcia? A Isa Marina também. Ela tá em Lisboa, Portugal, e falou: vamos, Timba! Massa, bom demais. Estamos internacionais, mundiais, que coisa maravilhosa, que honra estar aqui no Campeonato Pernambucano com essa galera massa demais. É o Nordeste invadindo aqui o Canal Gold. 60 mil pessoas, mais de 60 mil pessoas assistindo, que bom. Que bom ter vocês aqui, valeu, viu? Manda um link pra galera aí, compartilha lá no grupo do futebol, o grupo da galera que gosta do futebol pernambucano, o Brasil inteiro tendo a oportunidade, o mundo assistindo o Campeonato Pernambucano, assistindo esse grande duelo entre Retrô e Náutico. Eu quero saber da expectativa do torcedor, viu? Manda aí pra gente se vai ter golzinho no primeiro tempo ou não. Você que tá torcendo pro Retrô, torcendo pro Náutico, vai ter ou não vai? Golzinho nesse primeiro tempo ainda? Manda aí. Se sim, manda aquele 1-0zinho, manda um aí, manda um sim. E a gente vai olhando daqui também. Avança o Náutico, Cauã. Caindo pela esquerda, Luiz Paulo tá no chão, já levantou. Retrô, pega de volta, Israel. Bola com o goleirão Paulo Ricardo. Ele tava sentindo agora há pouco, mas já levantou. Ó, o pessoal falou aqui, a Jaqueline falou, vai ter gol do Júlio. Ah, vocês já estão mandando também. Quem vai fazer os gols? Isso é bom. Manda aí, 1-0. Cláudia Delgado falando aqui com a gente.
Gilmar tá falando que vai ser 1-0 também. 2-0 Timba no primeiro tempo. Flávio tá otimista. É bom, é bom. Massa demais. Gabriel Falcão, superchat aqui pra gente. Valeu. E a bola agora com o goleirão Wagner. Tranquilo, de boa. Os pés do Arnaldo, que já manda para trás, acionando o Guilherme Matos. Do lado dele, o Rafael Vaz. Vamos ver esse avanço do Náutico agora? Vamos ver como é que vai trabalhar o Náutico para buscar o ataque, ó. Buscou o Júlio César, voltou pro Arnaldo. Vamos ver essa construção, que ela é importante. Vamos ver como é que o Náutico consegue trabalhar para chegar nesse ataque. Ou pelo menos tentando, né? Perdeu. Marcos Júnior. Ele, Patrick Alan, brigando pela bola. O Arthur marca a falta. Por enquanto, 0-0, quase 30 minutos. Canal Gold, inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Cruzamento na grande área, tentativa do Náutico. A bola chega na área. Mas aí o corte também acontece. Edson Lucas se antecipa bem demais. Estamos encerrando essa primeira fase do Campeonato Pernambucano. Já estamos na oitava rodada. Falta muito pouco para a gente conhecer quem é que vai se classificar de forma direta, né? Os dois primeiros, que hoje seriam o Sport Náutico. E também quem vai participar desses playoffs aí do terceiro ao sexto colocado. O terceiro, quarto, quinto e sexto se enfrentam para aí sim buscar mais duas vagas. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Patrick Alan se prepara para a cobrança. Vem ele de perna esquerda, autorizado. Mandou bem, mandou fechado. A bola passou pelo Paulo Ricardo, não achou nada. Marcos Júnior devolveu, tá dentro da grande área. Tá viva, a bola fica com Israel. E recuperação do Náutico, chute pro gol. Cauã foi bem demais, a primeira, a segunda. Bateu, rebateu, mas não entrou no gol. A bola volta de novo, vem Patrick Alan no cruzamento. É pressão do Náutico, uma pressão imensa. Bola com o Arnaldo. Centralizado Luiz Paulo. Como é que o Náutico não abriu o placar dessa vez, hein? Vem mais um cruzamento. Tentativa do Cauã. Cauã começando a aparecer mais. Mais um escanteio pro Náutico. O Israel ajudando. Que furada ali no meio da área, hein, em Milan? Pois é, uma confusão ali. O Náutico quase fazendo primeiro. A gente vai ver e rever o lance, ó. Tentou a primeira Cauã. Tentou a segunda. Mesmo assim, o Cauã teve duas oportunidades e quase faz. Você viu o que é a marcação sob pressão? O Israel tentou sair jogando. O Cauã fez o desarme, quase conseguiu abrir o marcador. Que salvada do Dunkler também. Escanteio cobrado, Israel tira. Dessa vez ele afastou ali na primeira trave. Bola já com o Luiz Paulo. Mandou rapidinho no Patrick Alan. Vai subindo o Náutico. Vem Timbu. Pode pintar o cruzamento. Ele vai pro drible. Limpa a jogada. Toca no Luiz Paulo, que também puxa pra dentro. Pé direito. Tentou o cruzamento. Queria um toque de mão, né? Juizão não marcou, não. Cauã e Patrick Alan. Agora vem Luiz Paulo. Mais uma tentativa de cruzamento. Israel fazendo um bom trabalho, atrapalhando a vida ali do Luiz Paulo. E agora o goleirão Paulo Ricardo faz a defesa. Já temos quase 33 minutos no relógio. Por enquanto é isso, 0 pro Retrô, 0 pro Náutico, valendo a segunda colocação do Campeonato Pernambucano. Segunda posição que vale muito para a equipe passar direto para a semifinal sem se preocupar com mais confrontos antes de estar entre os quatro primeiros colocados da competição nacional, a competição estadual, que é o Pernambucano 2024. Oitava rodada, vem agora pelo lado direito. A equipe do Náutico tentando recuperar na sua defesa, enquanto pela esquerda avança Luizinho. No ataque do Retrô. Hadsley jogando pra frente, buscando a opção com Alencar. Vem cruzamento na grande área. Wagner mais uma vez no alto. Confiante, de boa. Pega e já coloca pra correr o time do Náutico. Paulo Sérgio tomou uma trombada. Mais uma disputa, Marco Antônio leva a pior, a bola vai chegando no Giva, limpou a jogada, bateu de pé direito, fraco. Ele leva as mãos ao rosto e se lamenta, porque a chance era incrível, ele limpou bem, mas quando bateu de pé direito, acabou batendo fraco. O Wagner agradece, o torcedor do Náutico também. E primeira vez que você cita o nome do Giva, artilheiro,
A bola chegou, você viu como chegou? A bola tá chegando pouco aos pés dos atacantes do Retrô, né, Mila? Verdade, o Luizinho até abre um pouco mais pela esquerda, né? O Israel abre também do outro lado. Mas o Giva, mesmo assim, ele não recebe tantos passes assim, não. Uma coisa que me preocupa bastante no time do Retrô é o erro de fundamento, né? Porque, como foi falado agora, poucas oportunidades, as poucas que se tem, você precisa saber aproveitar, né? E o Giva é esse jogador, é o homem gol, é a referência do Retrô ali no ataque. Precisa estar um pouco mais atento. Uma chance como essa, talvez ele não tenha mais no jogo. Pois é, tem que aproveitar a oportunidade que vem, né? Não conseguiu aproveitar tão bem assim, não. O Retrô vai subindo. Saída do Retrô. Pela esquerda, vem avançando Edson Lucas. Toque no meio, Giva aparecendo também. Muito marcado, camisa número 9, sem sucesso por enquanto. E aí subiu a bandeira ali, ó, não tá valendo mais nada. 35 minutos, canal Gold, inscreva-se. Para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet. Agora vem o Náutico. Tentativa do Marco Antônio. Foi pro chão. Desarmado pelo Alencar. A arbitragem falou que foi lance normal. Segue o jogo. Hadley jogando do lado esquerdo. Mandando essa bola pro Luizinho, que foi pro chão. Protegeu. Tem que ver se ele prendeu a bola ou não. Marco Antônio se recuperou. Arthur marcou falta em cima do camisa número 7 do Retrô. Falta no Luizinho. E aí uma coisa interessante, né, Luiz? Talvez uma oportunidade na bola parada pro Retrô, quem sabe, incomodar ainda mais a equipe do Náutico. Jogo 0-0, jogo difícil, puxado. O Retrô não consegue se aproximar e levar tanto perigo pro Wagner, mas agora bola parada é outra história, né? É, nesse jogo físico que tem a partida, muitas entradas duras, mais uma falta. E quando você vai fazendo muitas faltas, principalmente próximo à área, você dá a munição para o adversário conseguir criar jogadas como essa que o Retrô vai usar os seus homens altos na bola alçada. Vem bola parada, vem perigo, o Retrô se concentra. Jean Rafael sabe da responsabilidade. Jean Rafael na bola, Edson Lucas saindo, deixando para o camisa número 2. Agora sim o levantamento, a bola é boa, passou por todo mundo. Tentou afastar o Náutico, a bola quase voltou para o Retrô. Mas vai voltar, porque vai ficar com o Alencar. Então, ele preferiu mandar para longe ali para não arriscar. Mas também, Mila, é isso que o Felipe Luna falou. Faltam problemas básicos de fundamento. Uma falta dessa, você cruzar onde tem 3 jogadores do Náutico e nenhum do Retrô, aí fica complicado, né? Vamos aprofundar nessa questão da falta. É o seguinte, ó. Gente, cobrança de falta não é simplesmente você jogar a bola de qualquer jeito dentro da grande área. Cara, os seus companheiros, eles estão dentro da grande área ou parados, ou tentando se desmarcar, ou se movimentando em direção ao gol. Cara, você pega essa visão e manda essa bola, irmão, onde tá o seu companheiro ali. Se você joga de qualquer jeito na grande área, aí você vai depender da sorte, né? E aí não é legal, né? Então, claro que talvez não tenha sido isso, né? A cobrança ali do Jean Rafael pode ter buscado um companheiro, ele pode ter tentado jogar na cabeça de alguém, né? Enfim, entregar um passe, mas não conseguiu. Mas é sempre bom lembrar, né? A bola parada, ela tem que ter um endereço, né? Tem que ter um lugar que você quer jogar ela ali. Exatamente. Você combinar antes, olha, a gente vai jogar na marca de pênalti ali, na marca penal. Quando eu lançar a bola ali, vocês veem o que, é que vocês vão fazer. Se vocês vão atacar essa bola, vocês vão aparecer no primeiro pau, o outro desvia. Mas é bom combinar direitinho. Exatamente, né? Mas a questão também é o de seguir a determinação do técnico. Sim, porque o Roberto Fernandes também ensaia muito, o Felipe pode confirmar depois pra gente. É um treinador que gosta de usar também essas jogadas. Afinal, ele tem jogadores altos assim, que sabem como utilizar a jogada aérea. E, Mila, aproveitando rapidamente aqui, olha, o Vitor Jucá mandou um superchat aqui, ele tá em Riad, na Arábia Saudita, lembrando que nós transmitimos o Campeonato Saudita. Que legal aqui o Vitor Jucá. E ele
falou, bora Náutico. E tá falando, transmissão e narração na nota 10. Nossa Valeu. Gratidão, não só ao Vitor Jucá e a todos aqui que estão acompanhando e nos dando aquela moral na transmissão. Massa, massa. Ficamos felizes, né? Pelo carinho da galera, pelo respeito, sempre importante. E é isso, vamos pra cima porque o Retrô tem mais uma oportunidade na bola parada. E aí eu quero ver, hein? Tá mais distante essa. Porém, dá pra mandar direto também. São escolhas que podem ser feitas. Movimentação ali na risca da grande área praticamente. O árbitro vai autorizar a cobrança. Partiu pra bola, Edson Lucas fez o levantamento. Tá lá dentro no segundo pau. A tentativa de cabeça. Tá ali o Israel tentando recuperar enquanto o Dunkler era quem tentava cabecear essa bola na segunda trave. Recuperação do Jean Rafael, tem falta. O jogo vai parar. Subiu a bandeira, inclusive. O Hadley fica bravo. O jogo vai ficando mais tenso, mais nervoso, né? Os jogadores do Retrô, principalmente, eles vão ficando mais exaltados com a arbitragem, reclamando muito. É, o jogador do Náutico agora tá tranquilo, tá recuperado. Tá tudo bem com o Marcos Júnior. Isso vem acontecendo, Mila, porque a impressão que a gente tem é que o Retrô não sabe o que fazer quando tem a bola. Marca muito bem, marca muito forte, em alguns momentos comete algumas faltas, mas quando tem a bola e vai sair pro ataque, a impressão que a gente tem é que o time não sabe o que fazer. A gente não consegue enxergar uma infiltração, um jogador fazendo um pivô. É basicamente, como vocês falaram agora da falta, é bola na área e seja o que Deus quiser. Aí fica complicado, você está jogando com uma das melhores defesas do campeonato, né? Então fica bem difícil você conseguir se fazer se você não estiver bem preparado para encontrar o gol. É verdade, Felipe, bem lembrado, né? As duas melhores defesas estão aqui, né, torcedor que está acompanhando aqui no canal Gol de Campeonato Pernambucano. 3 gols sofridos cada um. O Sport sofreu 6 gols, Santa Cruz também 6. E aí depois tem uma galera também que sofreu gol pra caramba, né? 21 Flamengo, 21 Porto, 14 gols afogados. Então, 3 gols só sofridos até aqui é um número bem interessante. Inclusive, nos gols marcados, as equipes também são equivalentes. 11 gols marcados e 3 sofridos. Náutico e Retrô, muito parecidos nessa questão. Só que o Retrô tem uma derrota, o Náutico é o único invicto. Ainda não perdeu o Náutico no Campeonato Pernambucano. Agora a recuperação de bola, Moisés Ribeiro. Tocou no Alencar, tentou no Giva. Boa chegada agora, vai pra cima Luizinho, foi tocado, falta nele. O juizão vai marcar a falta e vai dar o cartão amarelo. Cartãozinho amarelo na mão do juizão pra marcar ali a infração e também pra dar aquela divertida. Mostrando o cartão amarelo que já tinha sido apresentado anteriormente pro próprio Moisés Ribeiro. O primeiro cartão amarelo foi dele. O juizão tá de olho, viu? Aproveitar aqui também dessa paralisação por causa da falta, Mila. O William Silva já falou várias vezes aqui. Ele está em Düsseldorf, na Alemanha. Já vem gente da Espanha, da Inglaterra. E é assim, aí todos bom, eles, bom. A maioria. Vai você. Bom demais. Ó, a gente teve o cartãozinho amarelo agora pro Júlio César. Então a gente confirma aqui o cartãozinho para ele. Camisa número 7 do Náutico. A gente vai acompanhando algumas imagens aí, porque deu uma travada lá na imagem. E a gente já retorna com ela, mas por enquanto o Retrô tem 0, o Náutico também tem 0. Um cartãozinho amarelo para cada lado, o Retrô tendo mais oportunidade na bola parada, tentando aproveitar. E agora mais uma falta, que pode ser importante porque é a falta mais próxima para a equipe do Retrô. Já está posicionado na bola o Jean Rafael. Só que agora chegaram 4 jogadores ao redor dele. Enquanto você está acompanhando os melhores momentos aqui, a gente vai já voltar com a imagem. Ó, como é que tá aí, ó. O Luizinho já chegou na bola. O Jean Rafael tá nela. Tá com cara de que vai ser o Jean Rafael. Ele já tá falando. Ele diz, não, deixa comigo, gente. O Luizinho falou alguma coisa, ele já mandou ir para lá também. Tá com fome de gol o Jean Rafael. Ele vem pra essa cobrança aí. São 4 homens na barreira. Aí tá perto mesmo a barreira, parece. Vamos ver se o juiz... Caraca, a barreira tá pertinho, gente. Muito perto, né? Aí, não, e o juiz mandando ele pra trás, eles tá nada. Tá engraçado. Tá perto demais. Pô. Mas enfim, né? Patrick Alan também tá disfarçando ali, ó. Na malandragem ele tá pertinho também. Cobrança de falta, vem Retrô. Jean Rafael. Continua reclamando do Jean Rafael. O árbitro já autorizou. Vem Jean, bateu na barreira, explodiu no Paulo Sérgio. A bola volta de novo, Alencar. Ô, oh, Alencar. Precisa disso? Isso aí no futebol americano, senhoras e senhores.
Não, field goal, aí tranquilo. Precisa disso. É isso que o Felipe Luna está falando. Eles, parece que eles realmente não sabem o que fazer com a bola. Poderia armar, abrir o jogo pelas laterais. Vai você, Mila. Vamos ver o Retrô chegando de novo. Faz tempo que o Retrô tá aí, né? Vamos ver se o Náutico vai reagir. Se a equipe vai conseguir ir pra frente de novo, levar perigo como fez no início da partida. O Retrô tá todo no ataque, né, praticamente. Agora a gente vai vendo só ali atrás o Guilherme Paraíba. Começa Edson Lucas, joga na frente pro Luizinho. Passou Alencar, bola pra ele, recebe o camisa número 8. Belo domínio, foi pro drible, tentou passar pelo Guilherme Matos, que marca em cima, vai bem. Boa interceptação agora. Zagueirão do Náutico. Lateral cobrado pelo Edson Lucas. Passe na frente, tentou no Luizinho. Belo passe para Alencar dentro da grande área. Pé direito, se antecipou bem. Levantamento, Israel tentando de cabeça. A sobra é do Retrô. Chegou primeiro. Para tirar essa bola, o Patrick Alan e o Marcos Júnior fechavam ali na entrada da grande área. Retrô vai para cima de novo. Olha, a gente já tem 45 minutos no relógio. Felipe Luna, você falava da questão do jogo, né? A bola vai saindo pela lateral, mas o Retrô tá há muito tempo com essa bola no pé, né? Bola parada aqui, bola parada ali, Retrô vai pra cima, Retrô pega a sobra, Retrô vai de novo. Tá com a bola há muito tempo, né? O Náutico tá com dificuldades pra retomar, né? Ele tem a posse, mas é aquilo que a gente falou, não tá sabendo aproveitar. E tem uma diferença muito grande de você ter a posse de bola e você saber o que você vai fazer com ela, né? O time do Retrô tá tendo essa posse de bola, mas não consegue criar absolutamente nada. A gente viu um chute na lua agora, o zagueiro dá um chute no gol do meio do campo, numa sobra de bola. Então fica complicado, você tem a posse de bola, mas você não sabe o que fazer com ela. Então a tendência é que o Náutico encontre um contra-ataque e abra o placar. Infelizmente, porque o Retrô não tá sabendo aproveitar as oportunidades. Bola com Paulo Ricardo. Canal Gol, te inscreva-se. Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Tinha um jogador do Náutico ali pronto para entrar no jogo, viu? A gente fica de olho. Não, ele deu o cartão amarelo para o 37, Robson Reis. Ele pediu para ele mostrar o número da camisa. O Robson Reis está na reserva. Não, aí. Mas eu vi um jogador ali aparecendo. Deu cartão amarelo também para o Robson Reis, 37, que está no banco de reservas. Muito bem, vem Retrô agora, chegando com o Edson Lucas. Agora vem o trabalho do Alencar. Jogando para trás. Recomeça a defesa, Guilherme Paraíba. Bom, aqui para mim não apareceu cartão para ninguém não, viu? Apareceu Moisés Ribeiro e Júlio César. Mais nenhum. Mas depois a gente aguarda. Aqui acionou aqui. Oi? Acionou aqui, Robson Reis, 37, beleza. Reserva. Daqui a pouco a gente vê então se foi o cartãozinho pro Robson Reis. A gente vai vendo aí o final da primeira parte do duelo. Por enquanto o Retrô tem 0, o Náutico também tem 0. E é isso, a igualdade nessa primeira parte. A gente volta daqui a pouquinho com muito mais. Campeonato Pernambucano para vocês, a 8ª rodada, valendo a 2ª posição e passar direto para a semifinal. Se o Náutico vencer, já garante essa classificação. A gente já volta, não sai daí não. Retrô e Náutico, Campeonato Pernambucano. Tem uma confusão acontecendo ali dentro de campo. Vamos ver o que está acontecendo ali. Uma pressão dos jogadores do Retrô para cima da arbitragem. Vamos acompanhar rapidinho o que está acontecendo ali. Depois a gente vai para esse intervalo, porque a movimentação está um pouco mais intensa. A gente vai vendo o Jean Rafael ali falando com a arbitragem. Do outro lado, o Rafael Vaz também se aproxima. Eu acho que ele está reclamando por conta da barreira lá naquela falta. Tanto que ele faz o movimento, né? E que a barreira estava muito próxima. Eu tive a mesma percepção do sua, do Felipe, que ele ficou indignado porque ele foi bater a falta, a barreira, antes dele fazer o primeiro toque, o jogador que estava ao lado dele também, a barreira adiantou, mas também não adianta, a arbitragem, faltou o pulso da arbitragem nesse lance. E um jogo, Mila, onde o Náutico tentou no começo, acabou sendo assim, se impôs mais, parecia que o Náutico iria até com uma certa facilidade alcançar o primeiro gol, mas depois não conseguiu aproveitar as oportunidades. O Retrô teve as suas chances, mas não, também, como o Felipe pode depois complementar, o Retrô está maltratando a bola, né, nesses lances ofensivos. É isso, né, Felipe? É,
A gente precisa entender, né, que o Náutico tem essa dificuldade de saída de jogo. Então, talvez, se ele recuar um pouco mais o Patrick para poder conseguir reter mais essa bola no meio. Porque, como você bem falou, começou muito bem nos primeiros 10 minutos. Depois o Retrô conseguiu encaixar a marcação, mas não está conseguindo jogar. Então, a gente acaba tendo um congestionamento dentro do jogo, né? Tem uma forte marcação, mas não conseguimos criar grandes jogadas, tirando a do Cauã ali, que acabou finalizando, o goleiro fez uma defesa, depois pegou no zagueiro, mas o jogo ficou um pouco chato, né? Porque o Retrô não sabe o que fazer com a bola e o Náutico não consegue sair do seu campo defensivo, só consegue pela direita, mas o Retrô já conseguiu entender e conseguiu encaixar a marcação lá também. Vamos torcer para que no segundo tempo, tanto o Náutico quanto o Retrô consigam corrigir esses erros para que a gente tenha mais gols. Eu quero ver a Mila narrando muito gol aqui hoje. Também quero. Vamos ver se o segundo tempo tem gol aí pra gente. Agora sim, pessoal, vamos fazer aquele rápido intervalo, mas a gente volta num instante, é rapidinho, não sai daí não, porque daqui a pouquinho tem segundo tempo de Retrô e Náutico, por enquanto 0-0. Ainda tá viva, caiu no Gerson, dominou, mandou rasteiro, Pedro! Gol! Olha o Retrô chegando, passou por um, passou por dois, tentou passar por terceiro, vem-se embora o Retrô, a batida! Gol! Retrô! Hadley! Se cercaram por dois, se livrou, sensacional, mandou pro gol Gabriel Leite, tem rebote, chegou o Valnei, vacilou, voltou no Paiê, tentou limpar, cortou, pé direito, bateu pro gol! A bola ainda é do Ceará, Raí Ramos pode dar no gol! Golaço! Gol! É do Ceará! Afastando o perigo lá atrás, Noga. Errado de cabeça, deu de graça. Vai disparando o Carlinhos, invadiu a grande área por cobertura, vai marcar, deu onda! Jogando errado, deu de graça pro Carlinhos. Ele só teve o trabalho de invadir a grande área e por cobertura botar pro fundo da rede. Apitou, começou a ligação de dano canal Gold. Domina de novo, olha a chance, Neymar, por elevação, que bola, pinta. O que ele fez agora é sacanagem. Bateu pela direita, pega o goleiro brasileiro. Pisa, saudade, tem cruzamento, dominou Cristiano, balançou, bateu. Era gol que você queria, torcedor. Então, olha a bicicleta, que golaço! A batida! Salve, salve! Eu sou o Vitor Borges e eu tenho uma pergunta para você que está acompanhando a nossa transmissão. Você já se inscreveu no nosso canal? Aqui tem muito futebol ao vivo e de graça e a gente conta muito com a sua participação. Vai lá, aperta o botão do inscreva-se e também ativa o sininho, porque aí sempre que rolar futebol ao vivo e de graça no Gold, você vai ser notificado no seu celular e fica muito mais fácil de acompanhar tudo. A gente já passou dos 2 milhões de inscritos, queremos chegar nos 3 e a gente conta muito com o seu apoio.
apita o árbitro. Rola a bola. Let's go de mais um jogo da Bundesliga. Defendeu espetacular. Limpou para a perna esquerda, limpou de novo para a direita, bateu, golaço. Gol que você quer? Então toma. Menina, vou dizer um negócio aqui a vocês. Às vezes eu fico perdidinha aqui no canal Gold, porque é Campeonato Carioca, Cearense, Pernambucano, Bundesliga, Liga Saudita, NBB. Eu espero que eu não tenha perdido nada, viu? Ó, mas pra tu não ficar perdida assim como eu, faz o seguinte, escreva aí no YouTube, canal Gold. Já na tela inicial que você vai estar inscrito já, acredito eu, né, não dorme no ponto, você vai ver a opção aqui, ó, próximas transmissões ao vivo. Aqui você vai ficar por dentro dos próximos jogos. Quer ter um calendário mais estendido? É só clicar na aba ao vivo. Assim você não perde nada do nosso conteúdo e fica por dentro dos melhores jogos e transmissões de graça na faixa que é aqui, ó, na telinha do canal Gold. Apita a árbitra, rola a bola. Olha o canetaço, ó. Toma ali a caneta, ali Matheus Bahia. Nossa, que furada. Tem a possibilidade de bater direto pro gol. Pintura, que espetáculo de cobrança. Aí Ramos pode dar no gol. Que isso. Furada. Tá cara do gol. Moisés tem a chance. Pintou. Olha a tentativa na rede. Tá impossível. Transmissão de má qualidade, tela torta, pedindo Pix. Você não precisa de absolutamente nada disso para acompanhar os nossos jogos aqui no canal Gold. Todos os nossos campeonatos são 100% gratuitos, ao vivo, com imagem. Basta você pesquisar no YouTube, canal Gold BR. Esquece pirataria, não precisa disso. O Gold é 100% de graça para você. Apitou, começou mais um jogo do Campeonato Carioca do canal Gold. Puxa a perna da marcação, escapa do puxão. Cobertura, cortar pro fundo da rede. Esquerdo, defendeu, o goleiro voltou. Paulo Sérgio aparecendo dentro da grande área. Agora vem Júlio César no cruzamento, pé direito. A bola quase chegou na segunda trave. Seria uma ótima oportunidade do Náutico. Vem levantamento na grande área. Patrick Alan na bola, levantou de perna esquerda. A bola foi viajando e passou por todo mundo. A sobra de bola, tentou Luiz Paulo. Júlio César na bola, de pé direito para fazer o levantamento, tá lá dentro, olha a tentativa do Náutico para fazer o primeiro passo. Essa saída de bola, enquanto a gente vai vendo de novo a oportunidade. Boa bola, Marcos Júnior se lamenta, sabe que foi uma grande chance, mas o Náutico tá cada vez mais perto de fazer o primeiro gol. Isso é importante também, 7 minutos no relógio por enquanto. A bola tá viva, o chute direto pro gol, a chance do Hadley, passou, foi para o Paulo Ricardo, não achou nada. Marcos Júnior devolveu, tá dentro da grande área, tá viva, a bola fica com Israel. E recuperação do Náutico, chute pro gol, Cauã foi bem demais, a primeira, a segunda, bateu, rebateu, mas não entrou no gol. A gente vai ver e rever o lance, ó. Tentou a primeira, Cauã, tentou a segunda. Mesmo assim, o Cauã teve duas oportunidades, quase faz, você viu o que é a marcação sob pressão? O Israel tentou sair jogando. Não reclamando de Rafael, o árbitro já autorizou. Vem Jean, bateu na barreira, explodiu no Paulo Sérgio. A bola volta de novo, Alencar. Ô, oh, Alencar. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada, conhecimento, né? Sei. Anota aí, eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol.
papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Um super nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá pra apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Fala galera, estamos de volta, estamos no intervalo do jogo entre Retrô e Náutico, oitava rodada, imagens da Arena de Pernambuco enquanto as equipes não voltam ao gramado. A gente vai falando um pouquinho sobre como foi esse primeiro tempo, um jogo importante para as duas equipes, para o Retrô valendo aí buscar, quem sabe, essa segunda colocação, e para o Náutico uma vitória simples apenas para se garantir já na próxima fase, para ficar tranquilo, para ficar de boa. A gente já vendo os torcedores presentes, a arbitragem já voltou também. Alguns jogadores continuam fazendo aquecimento ali ao lado, jogadores do Retrô, né, se preparando para quem sabe aí poderem entrar já no intervalo caso seja necessário. E a gente aproveita para pedir para vocês também que estão participando com a gente, para deixar o seu like, para participar, para mandar o link para a galera assistir junto com a gente aqui esse grande duelo do Campeonato Pernambucano. A gente vai vendo ainda os jogadores do Retrô se preparando para quem sabe entrar nessa segunda parte. Pode ser uma possibilidade aí para o Roberto Fernandes, estava um pouco mais chateado ali à beira do gramado, um pouco mais exaltado. Então pode ser que a mudança até aconteça já nesse intervalo. Aguardamos a volta das equipes para o gramado. Lembrando que você pode se inscrever, deixar seu like para ficar por dentro de todas as novidades do Campeonato Pernambucano também, para ficar por dentro dos jogos que já foram, dos jogos que ainda vêm, dos gols, melhores momentos, os lances mais interessantes a cada rodada, você vai curtindo aqui no canal Gold também. A arbitragem tá ali só aguardando, só esperando. Felipe Luna, por enquanto as equipes ainda não voltaram, mas um segundo tempo que promete muito, né? A gente sabia que eram as duas melhores defesas, mas eu não sabia que ia ser um jogo tão amarradinho assim e sem gols na primeira parte. Isso mesmo, essas são as duas melhores defesas, mas com dois ataques que não estavam tão inspirados, né, nessa tarde para noite que está começando agora. E falando de classificação, Mila, para o Náutico é um péssimo resultado esse empate, porque no próximo jogo ele já tem um Sport, ele tem um clássico, é o líder do campeonato. Então, nesse momento, terminando dessa forma, o Náutico tem 18 pontos e o Retrô tem 15 pontos. Saldo de gols, 8 para cada um. A diferença é que o Náutico tem uma vitória a mais. Só que se na próxima rodada o Náutico perde para o Sport e o Retrô vence, e com um golzinho apenas de diferença, toma a vaga da semifinal do Náutico. Então, é importante que o Náutico vença essa partida. Para o Retrô, um empate não é que é tão mal, né? Mas uma vitória vai colocar fogo no jogo, então, no campeonato. Então, a gente espera que seja um segundo tempo muito forte, porque as duas equipes precisam vencer, porque as duas sonham com essa vaga na semifinal. E tem um outro ponto também, porque se você terminar em segundo, além de você ir para a semifinal, você tem a vantagem também de decidir em casa um dos jogos da semifinal. Então, é desvantagem para todo mundo esse empate. Então, é importante que as equipes busquem a vitória nesse segundo tempo. É um ponto importante, né? É desvantagem para os dois lados, com certeza. A gente vai vendo a preparação das equipes para voltarem ao segundo tempo. Paulo Ricardo de um lado, Wagner do outro. Agora sim começa uma movimentação leve ali na beira do gramado. Talvez o quarto ato já indicando alguma modificação que pode acontecer para esse intervalo. É, parece que agora aparece o time do Náutico, né? O Retrô ainda não deu o ar da graça. A gente vai ver o Luiz Paulo, Patrick Alan. É importante a gente trazer também uma informação muito bacana do Náutico, né? Que ele protocolou nessa semana ao Conselho Deliberativo um pedido para atuar com a camisa rosa em homenagem ao Dia da Mulher, que é 8 de março, né? Então o Náutico ele vem buscando nos últimos anos fazer as ações, né, em volta ali do dia 8 de março. E seria um ato histórico, né? Porque pela questão do Conselho Deliberativo, pelo Estatuto,
não é um tipo de camisa que o Náutico pode atuar, então vai ser algo histórico, e eu estou torcendo particularmente que o Conselho Deliberativo autorize, porque a intenção é maravilhosa. Bem, vamos aguardar então as possibilidades. Enquanto os jogadores do Retrô estão prontos para entrarem no jogo, a gente vai conferir aqui as modificações que aconteceram. O Rômulo e Gustavinho estão no aquecimento. Rômulo 5 e Gustavinho 28. Modificação na equipe do Retrô. A placa vai subir, vamos ver quem é que vai sair. Primeira saída é do Luizinho, camisa número 7. Júlio César saiu, entrou o 10, essa é do Náutico, entrou o Evandro, sai do no time do... Ah, agora sim a mudança no Retrô, vai saindo camisa número 14 então, Moisés Ribeiro, já tinha cartãozinho amarelo. Rômulo vai entrando com a número 5. Gustavinho também vem com a 28, a plaquinha vai subindo agora. Saída então, dupla da equipe do Retrô. Saída do Israel. E agora aquela última reunião dos jogadores do Retrô também. Pro reinício da partida, pro começo do segundo tempo, o Náutico já tá esperando. A bola já tá ali com o Paulo Sérgio. Já mostrando um pouco mais de concentração, né? Tá focado ali, tá pensativo, camisa número 9. Primeiro então, Mila, 10, Evandro entrando no lugar do 7, Júlio César no Náutico. Daqui a pouco confirmando bem as duas substituições no Retrô. Entrou o Rômulo e o Gustavinho no Retrô, né? Aí saiu o Moisés Ribeiro e o Israel. Israel, isso. Perfeito. É difícil ali a vida do quarto ato, tem que subir um monte de plaquinha ali ao mesmo tempo, as duas equipes mexendo. Derruba narrador, derruba comentarista, né, Mila, também. Faz parte, né? Faz parte. A gente tá falando aqui, mas... Às vezes entram três de uma vez. Tem hora que entra um monte. Bola rolando, vamos então pro segundo tempo. A partir de agora, você ligado aqui com a gente para curtir o Campeonato Pernambucano, oitava rodada. Vamos com o Retrô e Náutico, por enquanto 0-0 no placar. Alencar, vem pra primeira possibilidade. Marcos Júnior recuperou, Patrick Alan bateu direto pro gol. Paulo Ricardo para fazer a defesa, a primeira. Tá com 20 segundos praticamente. Olha a vontade que veio o Náutico para esse segundo tempo, hein? Já vamos voltando para a segunda parte, torcedores. Sejam bem-vindos. Vamos nessa e vamos juntos para curtir essa segunda parte que promete, hein? Vamos ver se vai sair um golzinho ou não nesse segundo tempo. As duas melhores defesas da competição. O Náutico ainda com a invencibilidade. A equipe não perdeu o Campeonato Pernambucano nessa temporada. É a única equipe invicta nesse momento. Trabalho do Retrô na defesa com Dunkler. Tentativa de saída agora do Edson Lucas. Ele ficou sentindo, mas se recuperou rapidinho. Patrick Alan chama o jogo, chama a responsabilidade. Vem também Marcos Júnior para o apoio. Agora Marco Antônio. Bola vai chegando no Guilherme Matos, que joga de novo para o Marco Antônio. Troca de passes do Náutico agora. Vamos ver essa saída. Se vai ser pela direita, se vai ser pela esquerda. Já chegou Arnaldo. Marcos Júnior. Vai girando a bola. Vai fazendo o seu jogo a equipe do Náutico. Evandro tá ali caindo pelo lado direito. Ele que acabou de entrar no jogo com a camisa de número 10. Júlio César saindo. Já tinha cartão amarelo também. Acaba sendo candidato, né? Jogadores que tomam o cartãozinho amarelo. E agora vem o Alencar. Bola chegando mais uma vez no Alencar pelo lado direito. Ele vai pra cima, tenta ganhar do Marco Antônio. Duelo de camisas, número 8. As substituições estão aí na tela pra você curtir e conferir a confirmação das saídas e entradas da equipe do Retrô. Rômulo e Gustavinho entrando então. Moisés Ribeiro e Israel saindo. Vem Retrô de novo com Jean Rafael. Boa troca de passes. Gustavinho foi pra cima. O Luizão poderia dar a falta, mas deu a lei da vantagem. A bola fica com Patrick Alan. Ele dispara, vem pra cima, joga essa bola do lado direito. Evandro aparece, avança, vem pelo lado direito. Agora chegando também o Arnaldo.
Cabe o cruzamento, é o que ele faz. Levantamento na grande área, tentativa de cabeça. Passou pela bola e passou direto o Cauã. E a bola vai voltando para o Retrô com o capitão Jean Rafael. Tenta mandar para frente, ganha a lateral. Vamos ver um pouquinho do Alan Al. Alencar. Bem participativo também o camisa número 8 da equipe do Retrô. Alan Al tá ali à frente da equipe do Náutico. 44 anos, paranaense. E agora a falta que vai acontecendo. Dessa vez em cima do Gustavinho. A gente já tem quase 4 minutos nessa segunda parte do duelo, segunda parte do confronto, os últimos 45 minutos para Retrô e Náutico. Se terminar desse jeito, um pontinho para cada lado, vai ficar ali o Náutico com seus 18 pontos, o Retrô vai ficar com 15. Porém, Santa Cruz e Central, 7 jogos ainda. Santa Cruz, se vencer, pode chegar a 16, Central pode chegar a 14. Vem chegando o Náutico para tentar recuperar essa posse de bola, enquanto avança a equipe do Retrô, buscando espaço para finalização. Wagner atento. Bola vai chegando do lado direito. Mais uma vez vem Luizinho. Pé direito na bola, camisa número 7. O cruzamento perigoso. Wagner ficou meio esquisito no lance. Acompanhou assustado. Mas a bola acabou chegando lá do outro lado. E vai ser lateral, que já foi cobrado inclusive. Giva. Rômulo começa a aparecer, a bola é recuperada pelo Náutico. Vem Paulo Sérgio, olha onde está o Paulo Sérgio, começando a jogada no campo de defesa. Cauã tenta manter a velocidade da jogada, no contragolpe. Patrick Alan recebeu, tocou no Paulo Sérgio, tem a chance, o Náutico invadiu a grande área, o camisa número 9 mandou para dentro. A vibração do Dunkley por conseguir o bloqueio e a interceptação do chute do Paulo Sérgio. E avançou bem demais para a grande área. Que puxada de camisa agora do Marco Antônio, né? Vai receber o cartão amarelo, puxou o Hadsley. E aquele lance, né? Cartão amarelo porque é antijogo demais, né? Você puxar a camisa do adversário dessa forma. Felipe Luna, o segundo tempo começou e tá quente também, né? 5 minutos no relógio, quase 6. Como que você analisa a volta das equipes? Já dá para entender como é que volta o Náutico e como é que volta o Retrô também? Sim, o Náutico melhorou sua saída de jogo. O Marcos Júnior está recuando um pouco mais, também com o Marco Antônio, e está conseguindo tirar o Náutico daquele sufoco que foi o primeiro tempo. Está conseguindo sair, está conseguindo jogar pelas pontas. Agora precisa ser um pouco mais assertivo nesse último passe, né? Teve essa oportunidade agora, Clara. Vai lá, Mila, mas eu concluo. Vamos ver o Gustavinho então avançando rapidinho com a equipe do Retrô. Agora vem Jean Rafael para o cruzamento, bloqueado. Agora vai chegando no Patrick Alan. Acabou dando certo no final das contas. Agora vem o Arnaldo. Avançando com o corredor direito inteiro à sua frente. Preferiu parar, voltar, porque o Alencar chegou rapidinho. E agora já vem o Evandro. Tocando no Patrick Alan. O Náutico está avançando mais. Está chegando mais perto do gol do Retrô. Agora tem a oportunidade para o cruzamento. Evandro participativo. Tocou no Marcos Júnior. Patrick Alan se aproxima. Tem carrinho. O Náutico não desiste, Cauã ajeitou, Patrick Alan bateu de perna esquerda, pegou mal na bola, a pressão do Retrô dentro da grande área é muito forte. A bola sobrou nas mãos do goleiro Paulo Ricardo, diga Felipe. Basicamente foi o que a gente acabou de falar agora, tá conseguindo sair bem do seu campo, tá saindo da marcação do Retrô e só falta acertar esse último passe. Com relação ao Retrô, eu também sinto uma melhora, principalmente uma posição agora pelas pontas, né? A gente vê que no primeiro tempo o Retrô não sabia o que fazer com a bola, agora está tentando jogar um pouco mais pelas pontas, com o Luizinho. Então, o jogo abriu, então a tendência é que agora a gente consiga ter gols nessa partida. Será que vai sair um golzinho? Giva recebeu dentro da grande área. Perigoso camisa número 9. Foi para cima, ele contra o Luiz. O Paulo estava na marcação, o Náutico vai recuperar. Rafael Vaz. Recuperação do Jean Rafael. Disparou pelo meio, camisa número 2. Limpou bem a jogada, ajeitou. Vem cruzamento na grande área, boa bola para o Giva. Bateu direto para o gol, golaço! Gol! Do
Galo quer um gol importante contra um gigante do futebol pernambucano. O Náutico insistia, fazia um bom primeiro tempo, os primeiros minutos foram ótimos, a equipe teve várias oportunidades, mas o Retrô começou a crescer no jogo também, começou a acreditar, foi pra cima e agora a chance apareceu e não foi desperdiçada por ele. O camisa número 9 bateu com raiva, bateu com vontade e balançou a rede. Agora com o gol do Giva, camisa número 9, o Retrô tem 1, o Náutico tem 0, Felipe Luna. Aquilo que a gente acabou de falar, Mila, o Retrô começou a saber o que fazer com a bola, começou a jogar pelas pontas e acaba abrindo o jogo, né? E o Giva, ele sabe fazer essa jogada, não é o primeiro gol que ele faz dessa forma, dominou muito bem, abriu o placar para o Retrô e agora vai forçar o Náutico a manter o que estava fazendo, mas acertar esse último passe, né? Porque agora o Retrô tente agora segurar um pouco mais o jogo. 1-0 para eles é goleada. Ô Mila, e outro detalhe interessante, você viu que quem roubou a bola ali, que a bola estava quase saindo para a lateral, naquela dividida que você narrou, foi o Giva, que ele deu aquele carrinho, conseguiu evitar a saída de bola, a bola já foi para o meio campo, o Retrô armou, o Giva correu, recebeu o lançamento e fez o gol. Você vê como é o esforço de um jogador, uma jogada quase perdida, ia ser lateral, muitas vezes o jogador fala assim, ah, já está saindo mesmo, não vou tentar. O espírito de luta do Giva fez toda a diferença, tanto para evitar a saída para a lateral, como para aparecer nas costas da zaga e fazer o gol. Incrível, né? Um belo trabalho, realmente. O Giva foi muito lutador, muito guerreiro, valeu a pena todo o esforço. E a gente sabe que está no início ainda do segundo tempo, ainda não temos nem 10 minutos dessa segunda parte, mas o Retrô vai sendo uma equipe que faz valer, né, a sua posição na tabela de classificação por enquanto, né? A equipe venceu o Sport por 4-2 no dia 17 de janeiro, na segunda rodada. Conseguiu arrancar o empate do Santa Cruz também no jogo que aconteceu quinta-feira, 0-0. E agora a equipe já vai colocando 1-0 no placar contra a equipe do Náutico. É muita coisa, o Retrô vai brilhando. O torcedor do Náutico fica preocupado, mas tem tempo ainda pela frente. Tem muita coisa para acontecer nesse segundo tempo. Fica com a gente aqui no Gold para conferir como é que vai ser essa história. Enquanto isso, bola com o goleiro Paulo Ricardo. 1 pro Retrô, 0 pro Náutico. Recuperação de bola do Retrô. Velocidade, defesa desarrumada. Mais uma chance, quase essa bola chegou no Hadley. E outro pegou rapidinho, Rafael Vaz. Vem agora o contra-ataque com Patrick Alan. Opa, que isso, hein? Chegada forte agora, merecia até um cartãozinho amarelo ali o jogador do Retrô nessa brincadeira aí, viu? E o Milão, outro detalhe do gol foi quem estava na disputa com o Giva naquele lance, foi o Rafael Vaz. Rafael Vaz que não conseguiu voltar a tempo para deixar a defesa totalmente desguarnecida ali no lado esquerdo, onde é ele que deveria acompanhar o Giva. E ele perdeu a bola ali naquela disputa pro... Você viu o Rafael Vaz voltando. Ele está à frente dos zagueiros. Uma jogada, assim, de mérito total para o Giva, camisa 9 do Retrô. Foi bem, extravasou na comemoração também o Giva. A felicidade de quem faz um gol contra o Náutico. Agora o cruzamento do Luiz Paulo. Levantamento feito, recuperação do Retrô. Retrô vai chegando agora na segunda colocação do Campeonato Pernambucano, ficando atrás da equipe do Sport. O Náutico vai caindo para terceiro. Odds atualizadas para vocês aí na tela também, para quem quiser conferir como é que tá a situação agora. O Náutico, 10.29 ali, ó, 11.50. É, o negócio tá ficando bom, viu? Para quem quer fazer a sua apostinha, tá ficando interessante. O Luiz Paulo tá sentindo. Vamos ver o que aconteceu com o jogador do Náutico. Será que é nas costas ali? Então o Retrô está chegando na segunda posição. As duas equipes estão com 17 pontos agora, né? Então o problema é que os números são bem parecidos também. Se terminasse dessa forma, seriam 8 jogos para cada um. 5 vitórias, 2 empates, 1 derrota. Um golzinho a mais do Retrô. Um gol a menos sofrido. E aí ficaria na frente na segunda colocação por conta disso. E vem modificação na equipe do Náutico. É, vem um talicinho aí. Base, bom jogador, tá conseguindo jogar bem no Náutico, então é um jogador para colocar um calor ali, né? Colocar... Agora, essa saída do Luiz Paulo é prejudicial. Eu acho que o Luiz Paulo jogando como um ala poderia ajudar muito mais o Náutico, né? Felizmente teve essa lesão.
Pois bem, a mudança então aí. O Talicinho não é o 35, ou Felipe? É o 35. É o Diego Matos. Ah, ele tá vindo também. Diego Matos entrou primeiro então. Agora sim o Talicinho vai chegando também. Patrick Alan vai saindo. Não sei se cansou, né, Felipe? Mas é um jogador importante na equipe do Náutico aí, viu? Vai se despedindo. Fez um jogo tão ruim assim o Patrick? Eu não acho que ele fez um jogo tão ruim, mas eu acho que ele poderia ter se posicionado um pouco mais recuado para ajudar o Náutico, principalmente no primeiro tempo, na saída de bola, né? Onde o Náutico ficou muito preso depois dos 10 minutos na marcação do Retrô. Mas eu acho que o Alan quer dar mais velocidade na saída do jogo, né? Porque o Náutico sai muito lento, né? E quando chega naquele terço final, tá errando na tomada de decisão. Então ele tá tentando aí colocar o brilho do menino, tá ali sim pra jogar, pra tentar empatar no mínimo a partida. No mínimo empate agora é lucro pro Náutico. Ah, sim, já permaneceria na frente pelo menos, né? Por enquanto, 13 minutos, quase 14, olha o chute direto pro gol! Tem desvio! Marcar só o tiro de meta ali, não teve não. O Alencar deu aquela arriscada, a bola acabou indo direto pra fora. Canal Gold, inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Bola do Náutico, mudanças feitas. Naturalmente, o Náutico, que estava tentando se ajustar à nova formação, estava encarando, mas agora no momento o Náutico deu aquela queda de confiança, né, Mila? E vem com a bola na defesa, Rafael Vaz. Marco Antônio. Troca de passe agora com o Marcos Júnior. É o trabalho do capitão do Náutico, Rafael Vaz, de novo. Deu uma escorregada ali. O Diego Matos. O Náutico vai trocando passes. Tá correndo contra o tempo. Tem mais 30 minutos pela frente, mais os acréscimos. Passe errado, passe ruim. E aí a culpa não foi nem do Marco Antônio, né? Ele já tinha passado pra frente, o passe foi um pouco mais atrás mesmo. Trabalho do Luizinho, camisa número 7. Tocando lá atrás, mandando pro Dunkler. Já manda pro Guilherme Paraíba. Tentativa de recuperação agora do Paulo Sérgio. A bola volta pro Dunkler. Aí o trabalho do Alencar, camisa número 8. Na direita aparece de novo o Luizinho. A bola vai saindo pela lateral. Canal Gold, inscreva-se. Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. Jean Rafael. Jogando a bola agora para o Alencar. Toca na esquerda, busca o Edson Lucas. Toca na frente, Hadley aparece. Vem chegando o Gustavinho, boa tabela, bela troca de passes. Agora vem Luizinho, no mano a mano, invadiu, foi pra cima, tentou o passe à frente. Ainda assim o Náutico não conseguiu retomar não. Rômulo. Bola agora com o zagueirão Dunkler. Mais uma vez Alencar, boa troca de passes do Retrô de novo, cabe o chute, a finalização pro gol, Wagner, bola veio amortecida, veio fraca, por enquanto 17 minutos, o gol do Retrô saiu, Felipe Luna, o que tá faltando aí pro Náutico conseguir se aproximar do empate, porque o que eu tô observando aqui é um Retrô que tá tocando bem a bola, né, tá bem tranquilo. O Náutico sentiu o baque, como a gente falou, né, sentiu realmente o gol, e o Retrô incrivelmente não tá jogando recuado não, tá? Continua marcando bem a saída de bola, buscando os contra-ataques. E o que me preocupa muito no Náutico, apesar de ser agora a segunda melhor defesa do campeonato, né, é o lado esquerdo, né? O Rafael Vaz não está conseguindo jogar sozinho ali. E o Retrô continua buscando gol por ali. Só foi falar agora que o Náutico deu uma avançada, foi para frente. Buscou oportunidade, mas o Retrô vai para cima também. Olha só o toque de calcanhar ali.
Na defesa vem Guilherme Matos. Quase 18 minutos no relógio. Entrou recuperando a bola mais uma vez. Ainda sem efeito as modificações da equipe do Náutico. Evandro, Diego Matos, o Talicinho. E agora quem vem é o Luizinho do Retrô. Tentando o cruzamento, a bola bateu no Diego. Explodiu, saiu pela linha de fundo. Parece um repeteco daquilo que o Felipe falou no primeiro tempo, né? Agora quem não sabe o que se fazer com a bola é o time do Náutico. Um cruzamento famoso, chuta lá que aparece alguém. E agora essa saída de bola também, não conseguiram marcar o time do Retrô. O Náutico, como ele falou, deu uma caída gigantesca, né, Milá? Caiu, né, um pouquinho. Fica aí o alerta ligado, sem dúvida alguma. Tem escanteio agora pro Retrô. Saiu da bola o Luizinho, começa a dar uma enrolada o Retrô também, não tem muita pressa. Dá uma desgastada na equipe do Náutico. E agora sim o árbitro autoriza a cobrança. Jogada ensaiada, cobrança curta, bola com o Luizinho. Agora chegando um pouco mais de trás o Jean Rafael. Tentou o cruzamento do capitão, não deu certo, tá desarrumada a defesa do Retrô. É a oportunidade que o Náutico queria, tentativa à frente. Aí o Thales 5 está buscando os espaços, foi derrubado, falta e cartão amarelo também. Aí o Retrô vai tentando dar uma segurada na onda, né? Vai tentando segurar o jogo, perder alguns minutos ali interessantes. Tá aí o camisa número 6, o Edson Lucas. Cartãozinho amarelo, mais um para a equipe do Retrô. E de novo, você viu quem estava tentando sair jogando? O Rafael Vaz, que não é dele. Ele deu o passe de bandeja para o jogador do Retrô. Aí complica, né? Vai sofrendo a equipe do Náutico para tentar levar perigo contra o gol do goleiro Paulo Ricardo. Cartãozinho amarelo agora para o Edson Lucas. Enquanto o Náutico tenta avançar com o Talicinho. Caindo pela esquerda, a bola veio um pouco mais atrás ali do que o Talicinho estava esperando. E agora o trabalho também do Diego. Diego Matos na reposição, jogando de lado, ele encontra Rafael Vaz. E agora vem também o apoio do Marco Antônio. Vai avançando, vai subindo também Arnaldo. Faltando um pouco mais de velocidade nesse ataque da equipe do Náutico. Vamos ver se agora, Talicinho aproveita a oportunidade. Tem talento demais. Diego Matos acionado, cabe o cruzamento, ele puxa. Vai, volta, toca no Talicinho de novo. E aí tem falta. Falta a favor da equipe do Náutico. Talicinho começando a dar trabalho. Conseguindo uma falta aí que pode ser importante para os planos do Náutico. Para buscar esse empate, Felipe Luna. Talicinho entrou bem, né, tá conseguindo ganhar algumas faltas, algumas jardas, né, falando de futebol americano, tá conseguindo ali esfriar um pouco o jogo do Retrô e dando oportunidade pro Náutico se organizar. Quem sabe agora na bola parada o Náutico pode levar algum tipo de pressão pro Retrô, que ainda não existiu nesse primeiro tempo. Só aquele chute ali no comecinho com 3 minutos, com 20 segundos de jogo. Olhos atentos agora na cobrança de falta da equipe do Náutico. O árbitro já autorizou a cobrança. Cauã, levantamento! Lá no segundo pau, mas quase que essa bola entra direto. Aí apareceu o Paulo Ricardo. Para fazer uma boa defesa, foi lá no alto goleirão, confiante. Pegou e ficou de boa. E de novo aquilo que você falou no primeiro tempo, né, Mirá? Você viu o cruzamento? Vai todo mundo para a área. Pareceu que ele tentou cruzar, não foi tentar enganar o goleiro, não. É, a bola veio meio um balãozinho, né? Se fosse uma finalização pro gol, talvez ele quisesse mandar um pouco mais forte. Mas pode ser que ele também tenta finalizar assim, de uma forma um pouco mais fraca, enfim, né? Por enquanto é isso, Diego Matos vai recomeçando o canal Gol, te inscreva-se! E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet!
Por enquanto é isso, quase 23 minutos. Segundo tempo de jogo. O tempo está contra o Náutico. Marcos Júnior e Marco Antônio trabalhando no meio de campo. Boa bola agora para o camisa número 8. Ele vai para cima, tenta a jogada contra o Guilherme Paraíba. Se enrolou, perdeu. Guilherme Paraíba aproveita e manda pela lateral. Tá caído o Giva. Ali no círculo central, pedindo pro jogo parar. O jogo para. Possivelmente vai ser substituído. Geralmente, infelizmente, é assim no futebol brasileiro. Pois é, né? Falhamos nas regras do futebol, né, Felipe Luna? Isso deixa o jogo mais lento, mais chato, mais nervoso, é muita mais cartoso. Né? Fica difícil, né? E não tem necessidade. Já teve uma bola, assim, aos 19 minutos, o Retrô meio que já tá querendo segurar um pouco o jogo. Tá muito cedo ainda, tem muito jogo. O Retrô tá melhor na partida, inclusive. Não tem necessidade para isso agora. Não, e outro detalhe prático também é que depois a arbitragem dá 6, 7 minutos ali de acréscimo, né? Ficam reclamando. Por que que dá? Porque achar ruim. Achar ruim, né, Felipe? Por quê? Porque os jogadores ajudam a ter esse acréscimo. É isso. O jogo vai ficando mais parado. O Náutico precisando do resultado. O Retrô vai começando a ganhar um pouco mais de tempo. Vai dando uma esfriada na temperatura da partida. A gente já chega ao minuto de número 70. 25 praticamente no relógio. É o que a gente tem nesse segundo tempo. E vem mudança aí. O Giva saindo, né? A gente vai vendo a entrada também do camisa número 19 na equipe do Retrô. Franklin Mascotti vem aí, é jogador de frente também. Bola na grande área. Tentativa de recuperação do Náutico, deu certo. Vai pra cima, Cauã, arrisca o chute, pé direito, bateu. Foi bloqueada, a bola volta no Marco Antônio. Tenta a finalização também, a bola volta no Marcos Júnior. Cabe o chute, ele prefere o passe de lado. Olha o Náutico chegando pra buscar o empate, o chute direto pro gol. Defesa do Paulo Ricardo. Se lança na bola o goleiro do Retrô, mas tem jogo ainda. Tem pressão do Náutico pra tentar fazer o golzinho de empate. Arnaldo, tocou pra trás. Chegou Evandro. Recebe o camisa número 10, marcado pelo Alencar. O árbitro para o jogo, marca a falta. É falta para a equipe do Náutico. Agora o jogo deu uma virada, viu, Felipe Luna? O Náutico tá melhor. Pois é, aquilo que a gente falou, né? Você vai querendo esfriar o jogo com 19 minutos, você dá a oportunidade para o adversário crescer na partida. O Náutico entendeu o recado e está conseguindo agora povoar um pouco mais o campo de defesa do Retrô. Agora o jogo está ficando bom. É, o jogo tá ficando bom demais. Olha o torcedor do Náutico aí aproveitando. Pra manter viva a esperança do gol de empate, quem sabe a virada. Diego Matos na bola. Sozinho, só ele. Dá pra mandar direto, né? Ou pode fazer o levantamento também. Pra quem é canhoto aí, é uma maravilha. Vem ele. Levantamento feito, tentativa no Marcos Júnior. Subiu de cabeça, não achou nada. Tira a defesa do Retrô. Agora vem Marco Antônio. Bola com o goleiro Wagner. Tentativa de bola na grande área. Mais uma vez a tentativa do Náutico. Vem de novo Marcos Júnior. Joga na frente. Talicinho. Aparece. Invade a grande área. Vai na jogada individual. No talento. Tentou cruzamento. Rasteiro. Tira Dunkley. Talicinho. O jogo pode ser nele, né? Talicinho tá muito bem na partida aí, viu? Tá botando fogo no jogo, tá dando trabalho ali no lado direito do ataque. Do lado direito da defesa do Retrô e do ataque ali do Náutico, ele vai pela esquerda. E agora o Náutico vai lá pro outro lado. Evandro na direita, Talicinho na esquerda. Vai subindo o Timbu, vai tentando gol de empate, pode ser agora. Avançou camisa número 10, foi desarmado. Acabou se enrolando também. Odds atualizadas para vocês na tela. Tempo vai passando. Bola vai chegando de novo no Rafael Vaz. Chegando também Marcos Júnior.
Agora Diego Matos. Jogando nessa lateral esquerda, o camisa número 36. Trabalho do Guilherme Matos. Felipe Luna, o Náutico mexeu, o Retrô também, mas você gostou das mudanças feitas nas duas equipes? Vamos ver esse avanço do Náutico rapidinho, porque o Arnaldo tá avançando. Tocou no Evandro, puxou para dentro. Perna esquerda, cabe a finalização, bateu em cima da defesa. Mais uma tentativa, dessa vez quem afasta é o Guilherme Paraíba. Vai subindo, vai tentando. Tem mais uma oportunidade agora de bola parada. Tem escanteio para ser cobrado. Paulo Sérgio tá ali dentro da grande área. Tá pronto. Mais uma cobrança de escanteio. O Náutico tem a oportunidade na bola parada de novo. O árbitro já autorizou. Vem cobrança. Primeiro pau. Corte acontece. Tira a defesa do Retrô. Arnaldo devolve. Mais um cruzamento. A bola é boa, mas vai direto nas mãos do Paulo Ricardo. Eu falava das mudanças, Felipe Luna, mas o Luiz Paulo saiu, o Diego Matos entra, beleza. O Júlio César também vai saindo, camisa número 7. Ele teve bons primeiros minutos no primeiro tempo, depois não tanto. E o Patrick Alan talvez seja a mudança que eu fiquei mais em dúvida aqui, se foi uma mudança correta ou não. O Evandro também entrou com a camisa de número 10. A não ser que seja uma questão física, né? Você tiraria o Patrick Alan? Foi uma boa modificação do Náutico? Aliás, foram boas as modificações? As três, na verdade. É, o Patrick... Vai lá, Mila, depois eu falo. Tentativa do Retrô, a bola voltou pro Náutico. Agora sim, diga, Felipe. É, o Talicinho entrou bem, né? Eu não tiraria o Patrick. Acho que foi pela questão física mesmo, pela questão de velocidade do time que não vinha acontecendo, né? E do lado do Retrô, eu acho que só a postura realmente mudou do time. O time acabou segurando um pouco mais a partida e o Náutico tem que saber aproveitar, né? Mas o Talicinho realmente do lado do Náutico é o nome do segundo tempo. É o que está procurando mais possibilidades. Pois é, o jogador que tem mais objetivo quando pega a bola no pé, né? E agora o Retrô vai tentando mais uma vez. Tentativa de chute pro gol. Gustavinho arriscou de perna esquerda, fraco. O Wagner agradece. E vale destacar agora, né, Mila, com esse gol sofrido pelo Náutico, o Retrô é a melhor defesa do campeonato e prova com Dunker e Guilherme Paraíba que eles estão tirando todas as bolas nessas bolas alçadas. Até por isso, o Náutico está com dificuldade de usar as jogadas aéreas. Pois é, o jogo não para não. Vem mais uma tentativa de longe, a tentativa do Hadsley. E aproveitando para ficar com vocês aqui no YouTube, também aproveitar para passar as redes sociais do Golt, @canalgoltbr, para você participar junto com a gente, seguir, ficar por dentro das novidades no YouTube, no Instagram, no X, no Facebook, no TikTok. A gente fica com vocês aqui no YouTube, mas aproveita para pedir também para vocês ficarem ligados nas redes sociais, porque lá tem todas as informações sobre o Campeonato Pernambucano, tem os gols mais legais, os lances mais bonitos, tem a agenda dos próximos jogos que ainda virão para você acompanhar e não perder. Tem muita coisa legal para você curtir nas redes sociais do Golt, então aproveita, canal Golt BR. Não perder nada. Agora vem Marcos Júnior. Vai subindo o Náutico. Vai tentando. Paulo Sérgio saindo da área, tentando o cruzamento. O Marco Antônio já estava no movimento da cabeçada. Mas a bola não chegou para ele. Agora vem o Retrô. No contra-ataque, a bola é boa demais. Tem a oportunidade para fazer o segundo. Tentou o Retrô. Mascote. Tá fresquinho no jogo. Acabou de entrar. A gente vai vendo o jogador do Náutico caindo no gramado. Canal Golt, inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Escanteio que vai ser cobrado agora pelo time do Retrô. Se prepara, Luizinho. Olha a jogada do mascote, ó. Levantamento na grande área, tentativa. Tira a defesa do Náutico, afasta o perigo. A bola volta de novo, Jean Rafael dá o combate. E agora vem mudança. A gente vai vendo a saída do Marcos Júnior. Correu muito também. O Náutico vai fazendo aí mais uma modificação. Precisa realmente de algo diferente nessa partida. Vai fazendo o que dá para fazer o Alan Al.
Aí o Fernandinho vem pro jogo. Fernandinho, que foi está sendo o grande desfalque do time do Retrô, mas a equipe está conseguindo se sobressair a falta do seu principal jogador, vencendo por 1-0, né, Mila? Pois é, vencendo e vencendo bem. Marcos Júnior saindo então, agora a entrada do Fernandinho, camisa número 11, e por enquanto são essas as modificações do Náutico. Fernandinho, Taricinho, Diego Matos e Evandro entraram no jogo. As saídas do Marcos Júnior, do Patrick Alan, do Luiz Paulo e do Júlio César. Retrô continua com a vitória nas mãos. Falta pouco, 33 minutos, mas tem tempo ainda para o Náutico tentar, quem sabe, fazer um golzinho para empatar, que já seria bom, devido ao contexto do jogo, quem sabe até a virada. O futebol é daquele jeito. Mascote, Rômulo e Gustavinho foram jogadores que entraram no Retrô. Moisés Ribeiro, Israel e Giva saíram. E a gente vai vendo o trabalho do Marco Antônio. Arnaldo vai subindo. A bola vai chegando no Guilherme Matos. Ele ficou sentindo ali no momento anterior, mas parece que já está tudo bem. Agora vem Diego Matos. Disparou, ficou sem opção Diego. Cauã aparecendo, tocando no Marco Antônio. De novo vem Arnaldo. Evandro tentando aparecer um pouco mais. Faz o corte. O Rômulo afasta o perigo da grande área do Retrô. Arnaldo vem para a reposição pela direita. Lateral já cobrado. Tem pressa a equipe do Náutico. Guilherme Matos recebe e já devolve no Arnaldo. Marco Antônio, camisa número 8, jogando no Diego. Agora o trabalho mais centralizado do Talicinho. Foi para cima, buscou o Cauã. O avanço do Náutico agora, todo mundo dentro da grande área. Será que tem cruzamento, levantamento feito, tentativa de bicicleta? O Paulo Sérgio, eu não sei se atingiu o jogador do Retrô ali a ponto dele cair, o Dunkley. Vamos ver se tá tudo bem, tá com a mão na cabeça, aí fica uma situação um pouco mais preocupante. O árbitro se aproxima, o Paulo também tá caído no gramado. Os jogadores do Náutico já começando a mostrar um desgaste no jogo. Um desespero, porque o tempo está passando e eu não sei se o Alan Al entendeu, mas assim, eu creio que o problema do Náutico não é a velocidade, que tá, colocou o Fernandinho para jogar, eu acredito que é a tomada de decisão, sabe? Então, a gente vê, ó, a tomada de decisão que o Náutico vem tendo nas finalizações é que não vem ajudando. Eu não sei se o Náutico entendeu também, mas é um jogo de decisão, né? É uma decisão importantíssima para o Náutico, que está deixando passar. Não sei, falta de atenção, falta de comprometimento nessa tomada de decisão final. Tá ficando difícil, tá ficando com requinte de crueldade esse jogo, esse momento final da partida. Muito bem, o jogo recomeça 36 minutos. Canal Gold, inscreva-se. E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet. Enquanto isso vem Luizinho. Bola vai saindo, o Náutico vai desperdiçando oportunidades, não consegue chegar com qualidade. Enquanto isso vem Diego. Mais uma disputa, Luizinho fica com ela. Tem jogador do Náutico no chão. Preocupante ali a imagem, né? A forma como o jogador do Náutico cai no gramado. Vamos ver quem é também, porque a câmera fechou ali, mas não dá pra ver o rosto. É o Evandro 10, é isso? Parece ele. Evandro 10, e no momento que mostrou ali, né, Mila, o Dunkler e o Guilherme Paraíba, eles estão comemorando até dividida, de tão atentos que eles estão. Afinal de contas, eles fazem parte da melhor defesa do campeonato, repito. O jogo fica parado, vai recebendo atendimento o jogador do Náutico, vamos ver se fica tudo bem. E realmente deve estar sentindo bastante, porque o Náutico não tem tempo para perder. Caso contrário, o jogador não ficaria no chão por tanto tempo assim, a gente espera que fique tudo bem, inclusive. Os jogadores do Náutico vão aguardando,
O Roberto Fernandes vai aproveitando também para passar um pouco mais de instruções aí para os seus atletas, para os seus jogadores. Para tentar segurar esse resultado, que é realmente um resultado que traz um retrô aí com uma bela campanha nessa primeira parte, né, Felipe Luna? É, uma campanha de recuperação, né? Começou muito bem no campeonato, né? Teve essa oscilação, aí teve a chegada do Roberto Fernandes e após agora alguns percalços no campeonato, começa a se organizar novamente, né? Então, acaba sendo um excelente resultado pro Retrô, que só depende de si aí para no mínimo ficar na segunda colocação, né? No final da primeira fase. Vai ter outro jogo ainda depois desse, Vaguinho? Enquanto isso vem a equipe do Retrô, o jogo recomeça. E o Evandro voltou ainda sentindo, Mila. E vai chegando agora é o Luizinho no cruzamento. A bola passou pelo mascote. Lá do outro lado vai tentar pegar o Arnaldo. E consegue. E o Retrô faz um jogo inteligente, né? A equipe vai pro ataque. Tenta fazer o gol, não consegue. Mas fica nessa marcação chata aqui pra cima do Náutico. E tem dificuldades para sair, mas agora vai conseguir sair, vai ter espaço para trabalhar também, porque o Retrô tava lá na frente fazendo pressão. Vem Fernandinho agora, camisa número 11, faz o giro. Vem na habilidade, no talento, busca espaço. Para, pensa, volta, agora sim o cruzamento, consegue tirar Rômulo. Afasta o perigo, a bola volta pro Retrô. Bola com o Gustavinho. Trabalho no meio de campo, Cauã. Um pouquinho mais atrás. Tá aí o Evandro tentando o chute direto pro gol. Foi bloqueado pelo Dankler. E tem escanteio pra equipe do Náutico, que ele tá sentindo, né? O Evandro tá sentindo desde aquela hora que ele tava recebendo atendimento. É, ele voltou, como a gente fala, voltou a meia fase, tá sentindo a lombar pelo lado direito. Substituição nesse momento. Depois a gente completa. Pois é, mudança na equipe do Retrô. O Hadley vai saindo. Vai dando a oportunidade agora para o camisa número 15 entrar no jogo. Mais uma novidade agora é o Leonan. É um jogador que joga pela lateral, joga pelo lado esquerdo. E o Hadley é quem vai saindo com a camisa de número 21. Mudança feita, vem o Náutico, cobrança fechada. Tá lá dentro de cabeça, tira Guilherme Paraíba, afasta para longe. Diego vai tentar de novo. Tem pressa o Náutico. O Guilherme Matos está ali já sentindo também. Pela movimentação, né? A gente, claro, sempre aguarda para ver o que está acontecendo dentro de campo, a entrada dos médicos, enfim. Mas geralmente quando é esse movimento, né, de empurrar a perna ali do jogador, é porque está sentindo câmera, né? Então pode ser aí o que está sentindo o Guilherme Matos, o camisa número 43. Ele vai se arrastando ali para fora do campo para receber esse atendimento. Está sentindo muito mesmo. Vamos ver o que pode fazer ali o médico que vai atendê-lo atrás do gol. É, e a gente vê também ali na intermediária o Evandro colocando a mão na lombar e está indo para o sacrifício nesse final de partida. Pois é. O Evandro que entrou no jogo. Tá sentindo agora. Talicinho, na habilidade, foi bem demais. Linha de fundo, vamos ver se ele conseguiu evitar a saída. A bola vai lá pro outro lado. O tapa acabou sendo muito forte. Retrô vai saindo, já temos 41, quase 42 minutos. Nesse segundo tempo, tá acabando o jogo. Retrô vai conseguindo uma vitória espetacular pra cima do Náutico. Tem muito jogo pela frente, mas é o Retrô que agora vem no contra-ataque. Arnaldo fecha pro cruzamento, Wagner. Da defesa, vai bem. Retrô agora chegando na segunda colocação. As duas equipes com 17 pontos, mas o Náutico vai para terceiro. Talicinho, passe errado. Bola do Retrô. Vem Luizinho. Toque no meio. Gustavinho. Deixou a bola escapar, tentou o carrinho depois. Valeu o esforço ali do Fernandinho, voltando para ajudar na defesa. Aí o Evandro. Sentindo, mas está em campo, dando tapa, participando. E o Náutico vem para uma última mudança agora. É o Guilherme que está voltando. Ah, está voltando, beleza. Guilherme Matos. O Náutico mexeu quatro vezes.
O Guilherme Matos tinha caído uma vez, caiu agora de novo, recebeu atendimento, saiu para ser atendido e agora tá voltando. Ele tava ali recebendo atendimento atrás do gol e agora tá de volta. E o Gilberto Rodrigues Castro, o árbitro, sinalizou que serão 5 minutos de acréscimo. Bora lá então. Ih! Acho que vai ser mais, hein? A chuteira aí de qualidade. Acho que vai ser mais, que a chuteira dele foi embora, hein? Nunca vi um negócio desse. Eu também nunca vi o juiz trocar de chuteira. Ainda bem que é o mesmo tamanho, né? Vai trocar, já até vi, né? A questão de, ah, tá escorregando demais, vou pegar uma outra. Ah, agora, sim. A sola soltar, eu nunca tinha visto, não. Que onda, isso eu nunca tinha visto, hein, Mila? Eita. Sempre uma novidade o futebol brasileiro, mundial, nos presenteando, né? Então tá bom, né? Por enquanto é isso, Retrô tem 1, Náutico tem 0, Canal Gold, inscreva-se! Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E um detalhe que o Felipe falou também, né? Será que são o mesmo pé? Ou... Coincidentemente, além de trocar, o quarto árbitro tem calço mesmo no árbitro principal. Tem isso, né? Rapaz, já pensou? Pelo menos parece que deu tudo certo, né? Porque o árbitro, ele precisa de um equipamento bom, né? Pra ele se movimentar bem em campo, enfim, né? Não pode colocar qualquer tipo de chuteira ali que não cabe no pé dele, que tá apertado ou folgado demais, enfim. E parece que ele tá também só com o pé do outro. Vamos ver. Com pressa, ele pôs um pé só. Tem um grande jornalista aqui em Pernambuco chamado Cássio Zirpo, que ele tem uma frase que é perfeita. Ele fala: o campeonato pernambucano é o mais animado do Brasil. Tem coisas que só acontecem no pernambucano. Aí vou concordar, viu? Olha aí o estilo. É estilão. É um pé de um. Nesse nosso show de imagens aí, o pessoal já captou mesmo a história. Olha lá, ó. O pior é que ele fica sério, pô. Aí eu fico olhando pra cara dele, ele tá bravo, ó. Tá dando cartão amarelo. Ô, você, vem, que cartão pra você, tal. Aí você olha pro pé do cara, tá de cada lado, pô. Mas é isso aí, tá bom. O importante é que o trabalho pode ser executado, né, juizão? Isso aí. E toma-lhe cartão amarelo, viu? Vacilou. Eu acho que foi pra Lanal. Toma. Gilberto Rodrigues, o árbitro da partida, 5 minutos, a plaquinha subiu, vamos até 50 minutos nesse segundo tempo. Você ligado aqui no canal Gold para acompanhar o campeonato pernambucano, hashtag pernambucano no Gold. Para você participar com a gente nas redes sociais também. Ih, rapaz, que recuo, hein? Que brincadeirinha, hein? Olha o Wagner se recuperando ali para salvar, né, o que poderia ser mais um gol do Retrô. Vai pra cima agora a equipe do Náutico. Ia, né? Diego Matos errou o passe. Retrô vai pra cima. Mascote aparece. Cabe a finalização de pé direito. Ele vai tentar. Foi bloqueado. Guilherme Matos. Vamos ver o Guilherme Matos, tá bem mesmo. Vai pra marcação ali. Deu bote. Passou direto e voltou. A bola chega no Luizinho. E o Retrô vai jogando de forma inteligentíssima, né? Gastando tempo no campo de ataque, Luizinho sendo um jogador importante. Só que qual a dificuldade que o mascote tem de servir o companheiro? Ele parece que é jogador raio-x, que a gente fala, né, Mila? Poderia muito bem dar o passe pro lado, ele chutou em cima dos jogadores do Náutico. Pois é, chutou ali em cima, foi fominha, né? Agora vem a oportunidade do Retrô começar tudo de novo com o Guilherme Paraíba. O jogo vai ficando mais amarrado, já temos quase 47, 48 praticamente, vamos até 50. E aí o trabalho do Fernandinho, buscando espaço também, tentando fazer alguma coisa diferente. Sem muita pressa agora, Guilherme Paraíba. Vem
o avanço do Retrô dentro da grande área. A possibilidade para fazer o segundo. O Wagner saiu em cima. Também estava o Rafael Vaz. A chance agora desperdiçada pela equipe do Retrô, partindo para cima e buscando o segundo. Retrô está acreditando que pode realmente matar a partida. Vai para cima do jeito que dá, do jeito que pode. Leonan caiu dentro da grande área, já está de pé. Agora vem a cobrança de escanteio. Tem escanteio. Vem pressão da equipe do Retrô. Jogadinha ensaiada, dentro da grande área mesmo, só tem praticamente o Luizinho, né? Aí tem o Gustavinho também que tá ali na metade, o Leonan. A equipe vai gastando um tempo. E é incrível como a equipe do Náutico cai nesse jogo do Retrô, no sentido de que não consegue oferecer nenhum tipo de problema, né? Pra tentar pegar essa bola de volta, né, Felipe Luna? Eu acho que o que mais assusta o torcedor é isso, porque o Retrô tá tocando bola aí, ó, há muito tempo e com muita tranquilidade, né? O Retrô vai gastando tempo de todas as formas possíveis e o Náutico não consegue nem ficar com a bola no pé. O torcedor fica frustrado, né? Pois é, o nível de ansiedade do Náutico foi tão grande que acabou passes bobos, erros brutais no ataque. E o Retrô, vem o Retrô. Vamos ver o Retrô tentando fazer um golaço! Ah, não tá valendo nada, subiu a bandeira ali embaixo. Ó a bandeira agora aí. Diga, Felipe. Então, o nível de ansiedade do Náutico, principalmente nos primeiros 10 minutos do primeiro tempo e no início do segundo tempo também, acabou deixando o Náutico errando possibilidades tranquilas, sabe? Saída de bola, tanto pela esquerda quanto pela direita. O Alan Al vai precisar entender o que é que aconteceu com a cabeça dos jogadores, porque é a primeira derrota do campeonato, mas é o pior momento possível para se perder dentro do campeonato pernambucano. Porque agora você ressuscita o Santa Cruz, que está lá atrás, que pode encostar, né? Você dá essa facilidade para o Retrô do campeonato, onde o Náutico poderia ter uma folga, poderia ter uma vantagem de decidir alguns jogos em casa na semifinal. Acaba que você joga tudo isso no lixo por conta de apenas uma derrota no campeonato. E mais um minutinho foi acrescentado enquanto entrou ali o Michel, camisa número 3. Bola pra frente agora pra ninguém, vai sobrar com o goleiro Wagner. Você viu, justamente por causa dessa alteração e também por causa das paralisações, o Retrô ficou com um minuto pra tentar segurar ele. O Náutico ainda vai tentando, vai acreditando que ainda pode pelo menos conseguir o empate. O empate seria importante pra deixar o Retrô na terceira posição ainda. Agora vem o Luizinho. Mascote. Ele vai ganhar tempo aí na bandeirinha de escanteio, ó. Aí o Diego vem para ganhar o tiro de meta para o Náutico. Wagner tem pressa, já tem outra bola ali para cobrar o tiro de meta. No momento que o árbitro apita pela última vez, encerra o jogo. O Náutico é derrotado pelo Retrô. O Retrô vence com méritos, consegue fazer 1-0. Segura até o final. Rouba essa segunda colocação da equipe do Náutico no Campeonato Pernambucano. E a emoção dos jogadores do Retrô, atrás apenas agora do Sport na competição. O Retrô vai para a segunda colocação. Tá aí a emoção do Dankler, a emoção do Giva, jogador importante que fez o gol que deu a vitória à equipe nessa bela partida que acompanhamos. O torcedor do Náutico, claro, fica chateado, mas o Retrô tem motivos para comemorar. Felipe Luna. Uma vitória importantíssima do Retrô, né? Que não vinha tendo boas atuações. E da mesma forma que eu falei que era o pior momento para o Náutico perder, era o melhor momento para o Retrô voltar a vencer. Uma vitória que mostrou que foi um time paciente, entendeu onde estava errando no primeiro tempo, conseguiu corrigir, marcou muito bem o Náutico, soube aproveitar as falhas individuais dos jogadores do Náutico e traz agora uma tranquilidade maior, porque só depende de si, como eu falei, para se classificar pelo menos na segunda colocação, porque tem mais uma partida, e aí decidir pelo menos uma semifinal em casa, né? Então foi uma vitória gigante pro Retrô e pro Náutico, foi decepcionante. Acho que a palavra que define pro torcedor que tá vendo o jogo é decepção, Mila. Pois é, decepção quando a gente vai acompanhando um pouquinho aí dos jogadores fazendo a festa no gramado, a felicidade de quem sabe que conseguiu um grande resultado. A gente vai acompanhando agora um pouquinho dos melhores momentos da partida. Felipe Luna, fala pra gente o que você achou do jogo, esses momentos aí na tela. A gente viu algumas oportunidades do Náutico, mas no início da partida, no final deu mais Retrô, né?
É, tanto nos 10 minutos do primeiro tempo, quanto nos 10 minutos do segundo tempo. A melhor chance de gol foi essa do Cauã, né, que é aquilo que eu falei também, né? A ansiedade é tanta, né? Uma bola como essa ele pode dominar, puxar, cortar, finalizar com um pouco mais de clareza. E o Retrô foi um time muito experiente. Soube suportar, soube sofrer. No melhor momento, a melhor possibilidade, o Giva foi lá e conseguiu, né? Um gol difícil, acho que teve um pequeno desvio, né? Mas finalizou bem no momento que o Retrô era melhor. Então dificultou muito a vida do Náutico, né? Mas eu acho que o grande problema do Náutico foi o próprio Náutico, não tirando o mérito do Retrô, mas o próprio Náutico, né? Teve uma ansiedade muito grande no ataque, nas tomadas de decisões, e não conseguiu entender. Era um jogo de decisão, era basicamente um final de campeonato para o Náutico, que agora fica numa situação um pouco mais dificultosa dentro do campeonato. Né? Não tem nada perdido, o Náutico ainda tem uma boa defesa, ainda tem bons jogadores, mas o Alan vai precisar entender o que é que aconteceu. Eu acho que nem o torcedor, nem ele entendeu o que aconteceu com os jogadores do Náutico nessa tarde de início de noite desse domingo, Mila. É verdade, Felipe, a gente vai acompanhando ainda os momentos, o Diego Matos também tentando uma finalização ali um pouco mais distante, o Retrô conseguindo um resultado importante. A gente agradece muito a participação de todo mundo que esteve presente com a gente aqui no Canal Gold para acompanhar Retrô e Náutico, o Retrô vencendo por 1-0. Valeu, galera, todo mundo que nos acompanhou por aqui. Felipe, muito obrigado também, viu, pelos comentários, por tudo que você nos trouxe. A gente se encontra na próxima. Prazer, Mila. Um abraço para você também, para todo mundo. E só lembrando, né, se inscreve no canal, deixa o like, né, que a gente tá fazendo um trabalho com muito carinho para trazer essas transmissões para vocês. Um abraço, Mila. Valeu demais, Felipe. Bom domingo, uma boa semana para você também. Luiz Rosa, valeu também, meu parceiro. Obrigado, viu? Boa semana. Eu que agradeço. Boa semana também. Boa semana também para todos que nos acompanharam. Audiência internacional. Batemos 80 mil simultâneos, que é uma marca muito boa. Nossa gratidão a todos vocês que ficaram e pelo seu comando. Retrô 1, Náutico 0. Forte abraço. E também para você, Mari Santos, um forte abraço. Valeu, obrigado demais a quem nos acompanhou. A gente vai ficando por aqui então. Canal Gold trazendo todas as emoções do Campeonato Pernambucano. Até a próxima, galera. Tchau. Um super nome está chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá pra apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sei. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Goats.